Começando o PrimoCast, o podcast oficial do Primo Rico, e no programa de hoje a gente vai falar sobre este belíssimo livro aqui, o livro 12 regras para a vida e como ele pode te ajudar a viver uma vida mais leve, encontrando a felicidade no dia a dia, enxergando a vida como ela realmente é, complexo isso né? É um pouco complexo, é. Mas é umas regras que podem te ajudar. É, afinal de contas, a felicidade, é, ele não é o destino final, né? A felicidade não é o destino final. Ela é cíclica Para alguns. para outros, ela de fato é o destino final, né, roteirista? Sério? Que quer colocar palavras na minha boca. aqui. Ah, e que depois que eu leio, eu vejo o seu oráculo, eu concordo mesmo entendi. com isso? Entendi. Caramba, cara. É, talvez a sensação seja, mas é uma busca, né? Uma busca é uma pela busca pela felicidade mesmo. Ah, e às todo vezes mundo você busca isso, né, cara? E é. se você deixar como destino final, talvez você fique nessa busca incansável. É, mas é por isso que o fim é melhor que o começo, cara. É. Enfim, enfim, vamos refletir sobre isso também hoje. Estamos com fisólofos hoje, certo? <laughs> Exatamente. E para discutir sobre as 12 regras para a vida e muito mais, estamos aqui com o Guilherme Freire, que é professor, mestre em filosofia pela PUC SP. Ele ministra aulas há mais de 10 anos. Caraca! Já foi coordenador do Zep e já foi secretário adjunto da Secretaria Nacional da Juventude do Brasil. Seja muito bem-vindo, Guilherme. Muito obrigado, pessoal. Muito bom, é um cara. É, é, você Tem viu? um ótimo canal de YouTube fazendo, fazendo um jabá é, né? aqui, cara. É verdade, né? Eu tenho ouvido muitos elogios sobre o seu trabalho, cara. É, é que você vai, o pessoal sai encantado. É, é é, é uma, é geração, a, né? a gente criou agora essa sociedade de formação clássica para empresários, né? Que até o, o Bruno está inscrito agora para fazer os cursos do Bruno Perini. E, e é uma alegria, né? Porque eu via que tinha muita formação de filosofia, a, tinha muita formação do meio empresarial, mas não, não era muito comum fazer essa ponte, né? Então, lá atrás mesmo, eu já, quando eu comecei a entrar nesse mundo de educação clássica, eu falei, olha, é, beleza, se eu entrar por essa via da filosofia, se eu entrar por aqui, eu tenho um perigo de ficar um pouco abstrato, né? de começar a falar de coisas um pouco descoladas do mundo prático. De outro lado, tinha essa experiência, Foi me meter em startup, empresa, no governo, em vários lugares que tinham atividades práticas, eu falei, agora eu preciso criar, uhum. eu preciso fazer uma ponte, porque se a pessoa tem uma, uma atividade prática muito boa... É, por vezes vai faltar profundidade ou, ou caminhos né, para entrar de maneira profunda na intelectual, e de outro lado, não dá na vida intelectual se abstrata demais até o ponto que ela não consegue implicar para a vida. Então, um pouco essa ponte é o que a gente tenta fazer. Né? É, é muito interessante quando você liga dois mundos, assim, né? Eu, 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 eu vejo que em finanças, você tem pouco link entre um lado mais é, psicológico, científico e o lado técnico das finanças. Uns poucos que se aventuraram ganharam o prêmio Nobel. É muito interessante essa lógica uhum. e eu, eu tenho curiosidade de saber depois que ela ser um pouco mais também sobre essa essa ideia clássica né no, no mundo dos negócios é, mas hoje a gente está aqui também com outros grandes filósofos grande não é só você que está aqui de grande filósofo é. a gente tem também <laughs> Kaique Lucão que tem como regra para a vida curtir o vídeo antes mesmo dele começar é isso aí, te... Isso aí é, uma, é uma cultura curte compartilha é um lema que você tem que ter que pô você já vai clicar no vídeo já você tem que já dar o dar o like antes de começar a assistir o eu vídeo. eu quero saber também se dá pra gente porque cara o Guilherme é um cara novo para tudo que ele sabe você vê o, o, os vídeos tal tá? É um negócio impressionante quero saber se se a gente começar hoje do zero eu dá consigo virar um problema. intelectual um cara entendeu um acadêmico eu não sou um foda, intelectual assim, um... eu tenho uma caneca eu sigo que nem que um que eu, adulto o que que eu preciso fazer eu li quatro mil livros entendeu é verdade, né? Será que é possível? Será que é legal? Será é, que pô, tem benefício? É Será que tem benefício? É, é verdade. É. Será que o custo é Será ah, que o chat GPT vai seca. deixar a gente burro porque não precisa mais ler nada? Tem um pouco disso. É, <laughs> Com certeza lá. tem um pouco desse risco da inteligência artificial, porque se você olhar todas as tecnologias recentes, elas facilitam coisas e não necessariamente o que facilita a sua vida engrandece o homem, né? Até naquele, no clássico da ficção científica, o Duna tem esse problema. Chega uma hora que a humanidade fala, olha, as pessoas estão piorando com a inteligência, com a tecnologia, é, e aí nós precisamos dar um, um outro passo Ter tecnologias que incentivam o potencial humano. Tem um pouco disso. Uma das regras aqui é exatamente a ideia de você se comparar não com as outras pessoas, mas quem você era ontem. Se você começar hoje, eu não posso garantir qual é o. Cada um tem um potencial dos mais variados, tem rotinas variadas. Mas uma coisa que é garantida, se você ler todos os dias, bem, um horário fixo, é, de preferência sempre no mesmo horário, e conseguir reservar pelo menos uma hora em três meses você já vai estar bem melhor do que você estava antes. Que legal. É, é garantido. Você já vai sentir mais facilidade para ler, já vai sentir que você consegue articular melhor ideias. Isso vale para qualquer pessoa. Provider, né? Considerando que os livros sejam bons. Estão abertas as inscrições para a mentoria do meu milhão. E você tem quatro motivos para fazer parte dessa turma. Aqui estão eles. 93% dos alunos passaram a gastar melhor o seu dinheiro, 98% dos alunos se sentem mais confiantes em investir o seu dinheiro e 98% dos alunos consideram que investem melhor depois da mentoria. E 66% dos alunos passaram a ganhar mais dinheiro em somente três meses. Se você quer aprender a mesma metodologia que eu já ensinei para mais de 100 mil alunos e gerou esses resultados, essa turma é para você. A única coisa que você precisa fazer é tocar no botão abaixo e garantir a sua vaga. Vamos começar, então, por essa regra. né? Essa regra seria a regra quatro. Né? Compare a si mesmo com quem você era ontem, não com quem outra pessoa é hoje. Isso e, é legal. E, realmente, assim, eu... Eu acho que a gente vai entrar numa reflexão aqui dentro de cada uma dessas 12 regras, né? Vamos começar por essa. E faz sentido isso que o Jordan traz. Nossa. Né? Porque, cara, para pra pensar. No mundo da internet ainda? No mundo, Caramba, é, No mundo da internet, pensa assim, ó. Você. É, cara, eu tô começando agora a cuidar muito mais da saúde, agora. Uhum. Certo? Então eu vim de um período onde eu foquei no meu trabalho, minha vida toda. Né? Eu conquistei patrimônio antes da maioria das pessoas. Ah. Quebrei um pouco daquela lógica. Que geralmente as pessoas jovens, elas têm tempo, saúde não tem dinheiro. Aí o adulto, ele tem dinheiro, ele tem saúde não tem tempo. A pessoa mais velha tem tempo, não tem saúde tem dinheiro. Essa é a lógica geralmente do ser humano. Eu quebrei essa lógica. Então você, então você é multimilionário porque você trabalha 14 horas por dia. Basicamente isso. Eu trabalhei muito mais do que isso, para ah, deixar tá bem bom. claro. Mas enfim, trabalhei muito, <laughs> inverti essa lógica. Uhum. Só que eu abri mão da minha saúde. E do meu tempo também. Isso é complicado mesmo. Não é? E aí eu passei a ter hoje mais tempo já com patrimônio para poder cuidar da minha saúde. Né? E, e hoje eu tenho esse tempo, eu posso comprar o tempo. Sim. Porque você vende né, o seu trabalho, né, a sua hora, por algum dinheiro e hoje você já não precisa mais vender porque você pode comprar a sua própria hora. Por que eu estou dizendo isso? Porque aí agora que eu estou começando a cuidar mais da minha saúde, o que eu percebo? Eu percebo que. Você começa a procurar na internet pessoas malhadas, né? Pra Pô, se inspirar, Fitness, né? inspiration, body transformation, fat to fit, não sei o que lá. E você olha uma galera, você fala, caraca, como isso? né? E aí você começa a entender que eles têm genéricas diferentes. Né? Você tem tipos de, de corpos diferentes, você tem lá o endomorfo, mesomorfo, mesomorfo o que fala? Uhum. Você tem vários tipos de morfo. E você fala, caraca, meu corpo ele é muito mais difícil de ficar assim. E aí se você ficar se comparando só com os outros... Oh, ferrou frustração, né? frustração. É, se você, você comparar com quem você era ontem, melhor. É, é. E você está se comparando, às vezes, por exemplo, o cara já treina, por exemplo, putz, há 10 anos, há 20 anos. É, o, cara tipo... já, o, o, o resultado dele hoje vem sendo construído há anos. Entendeu? Sim. É porque tem um, tem um pouco disso. Dependendo do que da sua ótica, se você vai procurar inspiração e acaba caindo no limbo da frustração, porque você fala assim, cara. Eu treino há um ano e eu não tenho um corpo do Norton Mello. Só que o Norton Mello está treinando, sei lá, há 15 anos, há 20 anos. Então, tipo, tem que realmente cuidar para a inspiração não virar uma mega frustração. E a gente vem de lugares diferentes também, né? A gente vem de lugares diferentes. Pô, eu lembro uma vez que eu estava viajando, aí eu pegava um lugar muito apertado. Primeiro andava de ônibus, depois carro, depois avião. Aí você para lá o avião e fala: pô, mas aquele avião lá é um particular do Abiru Diniz. Você fala, cara, ferrou. Você nunca vai ser feliz se você sim. se comparar com outro. Mas sim com você mesmo, né? Sim. Desculpa, Gui, você estava falando... Não, não, o, o, a pessoa começa a fazer exercício, ela bota ali Mr. Olímpia né? E é. ela olha os caras e fala, eu não sou como é esses caras, então esquece, né? Não é para mim. Isso é um pouco o problema, o ser humano tem muitas coisas do desejo mimético, é uma ideia que fala o René Girard, as pessoas veem as outras e as querem emular, elas querem imitar o que as outras têm, mas sem o sacrifício que as outras pessoas passaram para ter aquilo, ou a disposição, né? E melhor do que você viver... Até o desejo de mimético é, cria um ciclo de inveja né, nessa teoria do René Girard. Até o Peter Thiel, que é um investidor muito famoso, segue muito o René Girard. E gera a ideia de que as pessoas querem sacrificar depois um bode expiatório. Elas veem alguém melhor do que elas e querem excluir essa pessoa da sociedade. O próprio Jordan Peterson, em certa medida, sofreu disso. Né, as pessoas perseguindo ele, até por falar algumas ideias uh, melhor do que o mainstream está falando. Mas se você coloca metas reais e com frequência, as coisas evoluem muito. Eu, eu sempre falo pro, no YouTube, nas outras coisas, para a pessoa reservar três horas de desenvolvimento pessoal no dia, a gente vai fazer uma diferença imensa. Uma hora de exercício por dia é muita coisa. Se a pessoa malha, corre, eu sou um grande entusiasta de jiu-jitsu, estava é, hoje lá no treino, inclusive, fiquei um, um, um tempo na academia, acho maravilhoso, acho que luta, é, desenvolve as posições, fortalece o espírito, dá uma. É até algum pouco. Primitivo em certo aspecto, que está lidando com algo imediato, mas tem um, toda uma implicação para a defesa. E os grandes formadores clássicos viviam a luta, né? é, lutavam, Aristóteles era lutador, Platão era lutador e tal. Mas quando você resolve uma hora por dia para exercício, a sua saúde vai melhorar tremendamente. É cardio, respiração. O Jordan Peterson tem até um podcast recente que ele fala que, se entre musculação e a capacidade cardiológica, você tem vários dos principais motivos de longevidade das pessoas porque as pessoas falecem por motivos relacionados a problemas respiratórios, excesso de gordura, a enfraquecimento de certos músculos e assim por diante. Então aí já tem um, um, um planeta nisso e, claro, a alimentação entra nisso. Se você reserva uma hora para ler todos os dias, leitura densa, uma hora líquida, né? não aquela leitura que o cara senta, distrai no celular, passa 20 minutos aqui, lendo livro mesmo, sentando aqui. Você adquire muita cultura em um ano, você consegue ler muita coisa. Conforme você vai melhorando a velocidade de leitura, isso pensando em pessoas muito atarefadas, né? o cara é médico, o cara é empresário, o cara tem muita coisa. Mas uma hora por dia de leitura eu já percebi que não importa o quão complexa seja a rotina, a pessoa tem tempos. É, muita coisa que eu li, eu li em avião, você vai saindo do um lugar para outro, você tem lá um tempo imenso, você tem trajetos, sabe? Coisas uhum. desse tipo. E aí, mais uma hora, e assim falo para as pessoas reservarem. Para uma vida espiritual, para uma vida de meditação, para o cara ler a Bíblia, para o cara contemplar, ter um momento de meditação, porque senão a vida entra numa ansiedade muito grande. Se você pegar os samurais antigos, eles tinham esse princípio de que tinha que ter um lado duro e um lado leve, ou seja, os caras tinham disciplina para ir para a guerra, para lutar, mas tinha um momento que eles tinham que parar e ter uma contemplação, contemplar a natureza, contemplar o rio, porque isso evita todo esse problema da ansiedade. Hoje a gente tem um mundo que é muito maculado, as pessoas são tudo muito ansioso, muito. Algoritmo de rede social, eu preciso de algo imediato, eu preciso de uma gratificação imediata. E toda essa parte de contemplação, ela ajuda a pessoa a enxergar um sentido maior, a enxergar uma vida mais plena. Nossa, se a pessoa ler cinco minutos da Bíblia todo dia, ela já tende a melhorar os hábitos dela. Se ela pega mais 15 minutos para uma meditação, né, para simplesmente parar e meditar, ah, tem mil benefícios de saúde associados a isso. Então, com três horas do dia reservadas para isso, ainda sobram as... Às 14 do trabalho, que o pessoal já, já hum. viu que tá uma brincadeira interna. É... Externa também, né? Externa também. <laughs> Porra. Caramba! Uh. Mas ainda é. sobram várias horas. Veja, eu, eu por exemplo, sou. Ah, Tem tenho, tenho duas empresas que eu tô tocando agora. É, sou pai de quatro crianças, que é uma coisa que. Quatro crianças? É, quatro crianças. Tenho dois meninos e duas meninas. Seis, seis anos Parabéns. de casado, ah, fiz aniversário agora há pouco tempo. E em seis filhas... anos de casado, você botou quatro pessoas no mundo. Exatamente. Ah, tá bem, tá bem. Tá rápido, né, meu? É, <laughs> ah, não, não passa check em branco. <risos> <risos> então, uh... com a família, com todas essas coisas, é, eu sem dúvida não conseguiria, sei lá. Tocar as empresas, estudar, fazer as coisas que eu tenho, se eu não reservar essas horas. Ou seja, na verdade, elas que me permitem fazer as coisas que eu faço. Sim. Isso é muito É porque, foda. olha só, é, as pessoas, elas. É, quando a gente fala essa brincadeira, né? De 14 horas, que não, é, não é, para mim é, é muito sério isso, as pessoas elas confundem o que é o trabalho. As pessoas acham que o trabalho é somente que você tá aqui na mesa sentado, cara. É. No computador, ou, ou é, numa de 14 Excel, horas respondendo. Tem uma meio. visão mecânica é. do trabalho. É, é, exato. Eu tive um choque uma vez quando eu tava estagiário, comecinho de carreira. Estava numa empresa e aí eu automatizei um processo que demorava três meses para fazer. Daí eu botei uma automação lá e o negócio fazer sozinho. Aí eu lembro que uma pessoa ficou brava comigo falou, cara, por que, que você fez isso? Eu falo, não, como assim? Ah, não, porque já já a gente fica sem demanda. Eu falei, não, não, você não está entendendo. Agora que isso foi automatizado, você vai criar outra coisa nova, você vai desenvolver uma outra coisa. Ou seja, a gente ainda tem uma visão muito mecânica do trabalho. A gente não pensa em criar ideias, criar laços, criar coisas novas como trabalho. Eu acho que isso é um, é um dos problemas que entra nessa... Quando a pessoa fala, não, as horas, quando a obsessão é pela... É quantitativa e não qualitativa, né? Sim. Uhum, exatamente. Por exemplo, no, no meu caso, é, usar o Instagram não é hobby, é trabalho. Sim. Não é? Tem pessoas que pagam para usar o Instagram, tem pessoas que gastam o seu tempo no Instagram, no meu caso é trabalho, porque uma parte do meu trabalho é eu produzir conteúdo, então eu preciso Sim. modelar... E não fecha, que né? Não, fe... Não é igual uma padaria, né? Que você fecha ela. Às 10 da noite eu vou fechar Isso. aqui, o Instagram. Então as pessoas é. confundem muito. Só que aí eu queria te perguntar, Grêmio, quando a gente fala de é, se comparar com você mesmo, aqui tem uma... tem uma complicação nesse pensamento, que é o seguinte: se eu comparar uh, quem eu sou hoje com o que eu fui ontem, ou o meu progresso, né? O meu progresso muscular, meu índice de gordura corporal, é, o patrimônio que eu tenho na minha conta. É, quanto tempo eu destinava para minha família, quanto tempo eu destino hoje, o resultado da minha empresa. É, mesmo o meu resultado tenha sido muito ruim anteriormente, e eu ter um resultado mediano hoje, que não é nada incrível, eu posso ter uma sensação de alguma forma de progresso ou prazer por me comparar, um certo conforto. Só que quando eu saio para o mundo e comparo o resultado que eu tive com outras pessoas ou outras corporações, eu posso entender que o meu resultado ele é medíocre, de fato. E quando a gente se encontra com esse tipo de comparação, a gente tem alguns tipos de reações. O tipo mais natural, eu imagino que seja algum tipo de frustração, de você olhar para alguém ou para alguma coisa muito melhor do que você. Só que para o meu perfil, quando eu olho para alguma coisa que pareça muito melhor do que eu sou, ou tive, ou apresentei, ou consegui, eu olho para isso. Sou uma ótica de desafio e eu olho para isso e falo, cara, eu preciso conseguir esse negócio também. Seja lá qual for a minha motivação, ego, narcisismo, egoísmo, inveja, de alguma forma isso aqui motiva a ser melhor. E eu olho para isso, eu vejo que alguém já conseguiu, eu percebo que eu posso ser melhor do que essa pessoa de alguma forma, e eu vou para cima e tenho mais resultado de fato. Né? Então, por um lado, comparando com o quem eu era antes, eu tenho uma sensação de prazer ou progresso. Por outro lado, comparar com alguma coisa que eu ainda não tenho me gera algum tipo de dor, mas também me traz movimento. O que, que você poderia refletir um pouco sobre essa relação? O Jordan Peterson até né, explica, fora do livro, numa palestra explicando o livro, ele comentou de uma coisa, até usou um exemplo engraçado, que um colega dele, né, virou e falou: Não, eu tô toda hora me sentindo fracassado, me comparo com o meu colega de quarto. E o colega de quarto dele era o Elon Musk na época. Então, assim. <laughs> aí ele falou: Olha, tem muitas bilhões de pessoas que são menos bem-sucedidas do que o Elon Musk no, no mundo, é um comparativo ruim. Mas veja que. Ele explica isso: quando você olha para os outros, você tem até três, ah, três modos de encarar. A ideia principal aqui é o problema da inveja. Você não pode cair no, no elemento da inveja que é olhar para o outro e ter uma certa raiva dos bens que a pessoa tem, ter uma certa frustração em relação aos bens que ela tem. Nesse sentido, é melhor você olhar para você mesmo, porque você sabe os desafios que você está enfrentando em cada dia. Mas quando você olha para os outros como a admiração, como um paradigma, como uma melhora ou seja, não é. Eu quero destruir os bens daquela pessoa. Eu quero. É, é, aquilo serve como motivação. Então ele fala em absoluto. Você, claro, que tem que olhar para os outros de alguma maneira. Mas quando você olha para os outros e você está sempre buscando a excelência, você é uma pessoa que busca excelência. Você é uma pessoa que busca se desafiar. Você tende a dissipar um pouco desse olhar de inveja e você fica até feliz com o sucesso dos outros, porque o sucesso dos outros é aprendizado para você. Então, se no sucesso dos outros você encontra uma motivação para sua melhora cada dia Perfeito, olhar para os outros não é um problema. Agora é, é interessante essa reflexão, né? Porque você olhar para alguém que conseguiu algo que você ainda não tem ou teve um resultado que você busca, e isso daqui te fazer melhor não necessariamente te faz emocionalmente sentir bem, porque às vezes a dor te faz, né? É assim em frente ou até o próprio ego, né? O ego eu fico refletindo sobre o quanto o ego é ruim de verdade. Porque eu tenho um ego alto, ele vai me atrapalhar e me fazer sofrer, mas o ego alto também vai me fazer, em tese Conquistar mais, porque eu tenho essa, é, esse desejo de alimentar o meu ego de alguma forma. Então você vê que o ego é uma coisa muito presente em pessoas que têm é, muito resultado, seja através da fama ou através de algum sucesso comercial. É, agora, o ponto é: uma vez eu estava eu com essa dúvida, exatamente sobre inveja, que foi esse ponto que você mencionou. A gente estava conversando com um amigo chamado Birman. Né? ele é bilionário, fundador da, da Arezzo, né? o pai dele fundou, e aí eu falei, Birman, como você faz para tratar a inveja? Né? Porque às vezes você não controla, a inveja ela aparece. Né? Não é tipo, ah, eu quero ter não quero ter. Ele falou, o segredo é você trocar a inveja pela admiração, né? e aí você consegue comemorar pela conquista dos outros e ainda assim se inspirar, né? instigar. Né? Existe um termo aí que sumiu um pouco do nosso vocabulário, existe a virtude da magnanimidade. É a sua capacidade de fazer grandes coisas, a sua capacidade de mirar em grandes sacrifícios. O ego não ajuda tanta pessoa a crescer quanto a humildade, mas a humildade magnânima. Porque você tem a. Existe muito aquela, por vezes, aquela falsa humildade. Você fala: não, eu não consigo, eu não vou lá. Isso, na parábola dos talentos, é o cara que pega o talento e esconde. Fala, não, eu tenho medo do patrão, vou esconder o talento. Quando a pessoa arrisca e multiplica o talento, isso decorre em grande parte da humildade dela, de querer se reconhecer. Mas aí que está. Quando você quer ser bem sucedido só para ser admirado e reconhecido e não pela excelência de fato, há uma deturpação em você mesmo, porque você começa a se interessar pelo resultado per se e não pelo resultado no sentido em que ele te eleva e eleva as pessoas ao seu, ao seu redor. Então são coisas diferentes. Uma coisa é crescer de maneira humilde e magnânima, que é uma arte, é uma dificuldade, é uma, é uma arte que um homem. Para ser um homem maduro, de certo modo, né, o Aristóteles coloca o homem maduro como assim, o grande paradigma da vida. Né? Você precisa estar toda hora buscando o equilíbrio em várias situações, mas é um equilíbrio é, forte, um equilíbrio corajoso, não um equilíbrio ah, de quem se esconde embaixo da cama e fala não, não, agora eu sou humilde. Isso é uma sátira da virtude. Né? Eu, eu acho que isso aí entra um pouco já na, na segunda regra, que é cuide de si mesmo como cuidaria de alguém sobre sua responsabilidade. Você também tá que, tipo, cuidando. Tá? A gente falou aqui de saúde, falou um pouco de mentalidade, tipo, pô, trocar inveja pela, pela admiração. Isso. Ó, essa regra incentiva a autocompaixão e autopreservação. Conhecer a si mesmo e saber para onde está indo. E aí, várias vezes eu vejo aquela coisa, né, assim: está conversando com alguém, aí a pessoa, ela te pede um conselho. É, e aí, se você trocar essa posição e você falar assim, cara, que conselho você daria para si mesmo se você tivesse vindo de fora? às vezes daqui muda completamente o ponto de vista dessa pessoa, porque é muito mais fácil você dar um conselho para o outro, ou até enxergar o defeito no outro do que o seu próprio. Sim, totalmente. Não é? o, o, como que você enxerga essa regra? Pois Guilherme? é, se você é, o, o Peterson até fala isso, se você melhora você mesmo, você melhora as pessoas ao seu redor. As pessoas ao seu redor precisam que você seja a melhor pessoa que você pode ser. Tem um, um amigo meu, né, que é um empreendedor. E ele sempre fala isso: olha, eu gastei uma grana com consultoria, tinha um especialista daquilo, tem burocracia disso, burocracia daquilo. Às vezes tem uma. Esse problema da burocracia nas empresas é um baita de um tema, né? Porque as pessoas criam um departamento do departamento do outro negócio, o formulário azul tinha um dos 12 trabalhos do Asterix, que era só o cara pegar um papel. Chegou hora que o Obelix quebra o cartório inteiro para pegar o papel. Né? E... e aí ele fala: não, ao invés de consultoria, eu comecei a melhorar a minha empresa quando eu melhorei, quando eu, como líder da empresa, passei a ser uma pessoa melhor. Se você melhora, se você bota as horas para melhorar, se você passa a ser uma pessoa melhor moralmente, mas entregue como um bom exemplo, se você é uma pessoa sacrificada, se você é uma pessoa que lê, se você é uma pessoa bem de saúde, você naturalmente começa a tratar melhor as pessoas, você começa a conseguir ser uma pessoa que as pessoas não estão toda hora cuidando de você. A gente tem muito uma psicologia da criança mimada que vai entrar em outra regra aqui também. É um tema... Psicologia da criança é o nome de um capítulo de um baita livro do Richard Weaver chamado Ideias Têm Consequências. A nossa sociedade, por vezes, é só o conforto, é o favorecimento. Ah, o que, que você vai ganhar? É o doce para a criança infinito. E na medida em que as pessoas querem se sempre é, têm inconstância emocional, elas são pessoas menos propensas a poder liderar, a poder ajudar, a poder guiar. Então você quer pessoas responsáveis, e é por isso que você tem que sacrificar você mesmo. Se você não melhora você, como é que você quer mudar o mundo? Como que você quer alterar toda a estrutura da humanidade se você mesmo, né? Não olha para o espelho e fala, e fala: caramba, eu vou cuidar. E, e ele fala: a gente tem a tendência às vezes de querer cuidar dos outros e não cuidar de nós mesmos, que a gente pensa assim: não, não. Também falsa humildade novamente. Né? Não, eu não vou gastar tempo para mim, estou preocupado com os outros. Sim, o homem tem que sair de si mesmo, ele tem que ter preocupações para fora dele mesmo. Aliás, muito da saúde psíquica vem quando você tem outras preocupações que não só você mesmo. Mas quando você se preocupa com você mesmo, se você está. É preocupado em melhorar os seus hábitos, tá aí uma preocupação que é um bom investimento. Né? Agora, uma coisa que tem que ser debatida é sobre a palavra humildade, né? Você falou falsa humildade, e de fato, assim, é... as pessoas são muito falsas humildes hoje, né? E elas usam erroneamente o conceito de humildade. Então você fala assim: Ah, eu, eu não sou rico, não, eu sou humilde. Pô, peraí, né? É, não tem muita correlação. Como correlação? assim, cara? Ser pobre financeiramente é ser humilde, as pessoas elas tentam embelezar algo que talvez não é tão. Bonito assim, né? E aí, quando ele fala de humildade, é tipo um jogador de futebol que meteu 10 gols na partida e fala: E aí, você jogou bem você arregaçou? Não, eu não. Sabe como é? Foi o time. Pô, o cara pode até entender que o time é importante, mas assim, é, ser humilde não é se anular, é reconhecer que existe gente tão boa quanto você Sim. e que você é grato e tem outras pessoas que participam do crescimento junto de ti, mas não se anular ou se inferiorizar. Se inferiorizar não é questão de humildade. E eu acho que a humildade ela, sim é, é, é como o Guilherme falou: é importante você crescer, porque sem humildade você não consegue reconhecer que existe algo que você ainda não tem, algo aprisado que você ainda não aprendeu, né? Ou que existe algo que você ainda não saiba. Né? A humildade é importante para que você possa se desenvolver. É, é que você não acha que às vezes o, o que pode ser aí, o cara não ser humilde, é aquele cara que ele fica muito eu. Eu inventei isso, eu criei, eu pensei, não, porque eu. Eu acho que não, sabia? Eu, acho que, é atão, eu não. acho que falar isso daí é, deixa de ser humildade quando é, você anula os outros ou isso daqui é uma mentira. Entendi. Porque isso daqui pode ser uma verdade. Na minha concepção, as pessoas que se afetam com isso, na minha concepção, têm um problema porque você se afeta com o outro falando isso, mesmo quando é verdade, então, parece acho que o problema está em você, não no outro. Ah, a, a gente faz que pode entrar e na... E a oi... sociedade reprime essa pessoa e faz quase que ela se anular e fala para ela que isso é humildade. Isso aqui não é humildade, cara. Entendi. A, a, ver... a humildade tem a ver com a verdade. Não existe humildade sem verdade. A gente pode entrar na oitava regra já, que é diga a verdade ou pelo menos não minta. Deixa e e, só, e depois, esse... tem, tem uma metáfora do Peterson, que ele fala, pensa a sociedade, a ordem, né? Como um monte, né? Como uma espécie de montanha. E nessa montanha tem uma fronteira em volta. E no topo dessa montanha tem uma cruz. E conforme você vai se afastando dessa montanha, as identidades vão se dissolvendo. Você vai indo até o ponto do indivíduo, como se a coisa fosse dissipando. Ou seja, você tem o afastamento, e aí essa obsessão dos indivíduos de ah, eu sou dessa minoria, desse grupo. Aí o Peterson fala até o ponto que você vai dissolvendo, tanto que você para no indivíduo, você para no ponto que já não tem mais uma identidade de grupo e conforme você vai subindo a montanha você vai encontrando o caminho do sacrifício que ele fala que também é o caminho da verdade esse caminho do sacrifício ele não é só em direção ao centro pensa que a sociedade atual é muito especialidade assuntos específicos é para fora do centro é sempre na linha só que quando você faz um movimento em direção ao centro você também faz o um movimento para cima mas aí vem a beleza desse paradoxo você sobe mas você sobe na medida em que você se sacrifica é quase como um existe um paradoxo no centro é, e eu entendo que a humildade é exatamente isso ou seja você quer crescer a verdadeira humildade é multiplicar os talentos é crescer mas é multiplicar os talentos se sacrificando cada vez sendo capaz de fazer é, entregas maiores então essa é, isso é o princípio da ordem e quando você fala a verdade você traz a ordem para esse mundo veja no curto prazo a verdade por vezes não compensa aliás Acontece toda hora, todos nós já tivemos várias situações que falaram: cara, se eu mentir aqui, vai ser cômodo. Aliás, quase todas as vezes eu acho que a gente mentiu na vida, era cômodo, é porque era cômodo, é porque resolveu um problema de curto prazo. E eu tive, eu lutei pessoalmente com essa luta, com essa questão do Peterson, né? Que eu ficava, ah, será que nessa situação eu deveria falar a verdade? Não sei o quê. Vamos... Todas as coisas que na minha vida eu enterrei, sabe, falei, não, vou fingir que isso aqui não vai dar problema. Em algum momento aquilo ali crescia e vinha para me atormentar. Até o ponto que eu comecei a ver e falar, é melhor sofrer as consequências de falar a verdade. E veja, falar a verdade não é ser ignorante, ser, ser grosseiro, até na regra, ele fala, pelo menos não minta, né? Porque por vezes você também não tem que jogar ah, o que você julga ser a verdade toda hora na cara das pessoas, não é esse o ponto. Mas é muito interior isso, e especialmente em relação a você mesmo, falar, não, eu vou afirmar essa verdade. Sim, isso vai ofender algumas pessoas. Não dá para falar a verdade sem arriscar ofender um certo conjunto de pessoas, isso é inevitável. Embora eu não seja a favor de você buscar o conflito de maneira imprudente por buscar. Mas você vai ofender, tem coisas que ofendem. Se eu falar, existem dois sexos biológicos, tem pessoas que se ofendem com essa essa frase de 2023, o que é uma doideira. Até o próprio Peterson, muito da polêmica que envolveu dele, foi por falar coisas desse tipo. Ele falou, olha, existem sexos biológicos. Isso não é menosprezando nenhuma pessoa, é só uma afirmação de fato. Então, sim, existem consequências por vezes para falar a verdade. Mas todas essas consequências são muito... É, é, elas são muito menos piores, elas são muito atenuadas em relação à consequência de viver uma vida de mentiras e começar a se autoenganar. Porque se você engana você mesmo, a sua personalidade e a sua alma começam a ficar divididas. E uma alma dividida ataca contra si mesma. Então você vai. Não só a, a mentira vai internos. voltar para te, a, a, te atormentar, mas você mesmo vai começar a se, a se atacar por conta própria né? uma divisão. Uhum. É, Fora que, cara, quando você foge dessa verdade que dói no curto prazo, você começa a virar um refém e você se acostuma, né? Uhum. É tipo assim: ó, você tá fazendo dieta, você tá direitinho. Aí você sai da dieta uma vez. Cara, isso aqui já serviu de desculpa para você sair de novo, e de novo, e de novo. E quando você vê, você já nem lembra como e porquê, mas você já não tá mais fazendo dieta. Sim. E a mesma coisa se aplica a várias outras coisas ruins na vida. Uhum. Porque realmente, na né, mentira, ela. Ela é cômoda, ela gera é, ela um quentinho na hora, né? De alguma forma. Ela resolve um problema que parece irremediável, né? E, cara, pô, faz muito sentido. É. Mas você tem coragem de ser sempre verdadeiros? Quando você falar assim, você tá bem? Você tem coragem de falar assim, ó, oh, não, tô um lixo. Meu então, dia tá horrível mas aí eu, e eu te odeio. Eu, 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 eu sigo essa cabeça, é. diga <laughs> a verdade ou pelo menos não minta. Ah. É tipo... <laughs> Não eu eu acho que tem que... Arrisca, mas... Eu não sei, né? O Guilherme pode falar muito melhor que eu, mas eu acho que tem que tomar cuidado para você não, não misturar a verdade com opinião, né? Pra não ser, tipo, essa é a sua verdade. Não, é que, não quer dizer que isso é a verdade baseada em fatos, igual a gente tava falando aqui, né? Tá falando de uma verdade que você acredita que essa é a sua verdade, da sua realidade, do seu tipo de pensamento e você quer impor isso... Que isso, isso é verdade, seja né? a verdade, entendeu? A verdade absoluta. Então, eu acho que Acho que isso é uma coisa que pode se embaralhar um pouco. É, mas o que dá muita polêmica é sobre o que é a verdade, né? Porque Exato, o Grego falou que um negócio é agora. Ah, é um fato. Cara, mas aí você vê discussões é. acontecendo até hoje por causa desse negócio. Não, mas aí e eu é acho polêmico. que tem que ser anulado. Hã? Se não tá no fato, é mentira. Entendeu? É, mas você entende que é, é, complexo? é não, complexo? É complexo, lógico. Por exemplo, pra mim, Deus ele é verdade. Sim. Aí ah, pra outro pode não ser. Sim. E aí? Ah, é um fato. Porra, cara, sei lá, assim, são coisas tão. Você tem tantas opiniões diferentes... É, então... É, e você pega... Eu vi um, um código que eu achei muito interessante, cara... Que é assim, ó... tá numa sala de aula, aí... Não sei se você viu essa, Guilherme, mas... O professor fala assim, ó... Quanto é 2 mais 2? A mulher fala, 4. Aí ele fala, tá bom. E se todo mundo aqui na sala achasse que é 5? ela falou, continuaria sendo 4. Aí falou, cara... E se o país inteiro achasse que 2 mais 2 é 5? ela falou, continuaria sendo 4. Aí ele falou, e se o mundo inteiro chegasse a um consenso... E todo mundo ficasse feliz... E concordasse que 2 mais 2 é 5. Quanto que 2 mais 2 é? Aí ela falou assim: 2 mais 2 continuaria sendo 4. Aí falou: ah, então a verdade é absoluta. Ou seja, não cabe opinião quando é um fato, é uma verdade. Sim, sim. Né? Só que aí isso. você abre para um monte de loucura. É. É. E aí começa a ficar complicado Bom, o negócio. O né? erro é múltiplo, diferente da verdade. 2 mais 2 só pode ser 4. Mas o erro tem 5, 6, 7, 8. E nisso você cria uma confusão hoje. Nós temos um mundo muito relativista. As pessoas acham que a verdade, cada um tem a sua verdade é. em relação a tudo. <laughs> isso Veja, aí é um problema. Existe uma é. verdade. Com certeza. Isso não quer dizer que eu, Guilherme, sei toda essa verdade. Isso é uma outra discussão. Por isso, até quando eu, a gente foi colocar o nome do, da nossa sociedade de formação clássica para empresários, a gente colocou em busca da verdade. Porque existe essa verdade, a gente não está dizendo que não existe, mas nós estamos em busca dela, nós estamos lutando para encontrá-la. Não... É, assumindo como o sofista. O sofista é o oposto do filósofo, é o cara que não ama a sabedoria, mas ele diz que ele sabe. Sofista, é, sofia é sabedoria, sofista é literalmente o que sabe. Uhum. Filósofo é o, é o que ama a sabedoria. Né? Então a gente tem que amar essa verdade e buscá-la. É, e definitivamente o relativismo faz mal para as pessoas, mas a soberba também de entender que ah, agora eu sou é, o único detentor da verdade, ou é, isso sem dúvida é soberba. Não, não obstante. A humildade intelectual é saber o que eu sei e saber o que eu não sei. Por exemplo, eu sei quantos sexos biológicos tem. É uma informação que eu tenho. Tem outras coisas que eu não sei, eu não sei como fazer, eu não sei como montar a Tesla, eu não faço a menor ideia de como faria para aquela Tesla. Eu sei algumas coisas boas para meus filhos. Então, autoanálise, o autoconhecimento, o conhece-te a ti mesmo, é a base para qualquer juízo sobre a verdade. Agora. Me explica, Guilherme. Você começa, a gente abre o livro. Aliás, Jordan Peterson é um cara, assim. Eu, até hoje, deve ser o cara que eu mais vejo cortes e acompanho conteúdos, assim. É muito legal. E tem uma coisa que eu acho muito. Por mais que eu seja. Não vou falar que eu sou contra, mas não é uma coisa do meu perfil. Eu gosto muito de ver os embates que ele se mete, assim. Nossa, mas não é, é. que. Não, eu acho que. naquele é ele se mete. É que, tipo, ele solta uma parada e o cara vem com. Tudo. Sim, mas, ah, pô, esse cara aí que a gente vai cutucar <laughs> é. ele até. Certo, é, acho, que até acho que até legal que o, o Guilherme é, fala em um dos vídeos dele sobre uma entrevista que ele fez com a é, Cat, Cat Newman, Newman, né? É, essa é famosa. Que, é, Tem mas... muitas famosas. E essa aí, é qual delas? Essa, é aquela que ela fica falando sobre pagar, sobre salário, diferença de ah. salário entre, entre homem e mulher e tal. Sim. E aí, cara, ela fica falando o um negócio e ele fica o tempo inteiro. Não, mas eu não disse isso. Não, eu não disse isso. Ele fica o tempo inte... ele tem que ficar o tempo inteiro assim, ó. Porque cara, se, se você cai na armadilha ali, fodeu, ah. cara. Fudeu. É, é muito interessante. Ele é muito inteligente. E ao mesmo tempo ele é muito ele, ele se emociona com a verdade, né, assim. Ele é um cara é visceral no que ele tá falando, né? Não é como se fosse algo que tanto faz ele, de fato uhum. deve fazer parte do, do propósito, da busca dele. Eu vi também muito sobre é, conversão dele, processo de conhecimento sobre Deus. É muito interessante a vida dele. Uhum. Mas assim, quando você abre esse livro incrível, é, a primeira regra que a gente se depara é essa: fique ereto e com os ombros para trás. Uhum. Cara, qual que é a grande sacada por trás disso? Isso é foda. E achei difícil começar por essa regra, viu? Parece que eu não. Porque você abre o livro e fica, cara. Assim, mas... Mano, um livro grande, não é um livro pequeno, é um livro considerável. Aí você fica aí nessa história aí, você fica tipo, Fique porra, ereta. cara, achei que eu ia Posição encontrar um negócio mais fácil aqui, entendeu? <laughs> e é uma regra, ele mesmo fala que é um pouco cômica, né? Vira meme também, a é coisa da lagosta. Uhum. Uhum. É, acho que os dois memes. Assim, da época muito que circular era esse, da lagosta e o cleaner room buckle, né? Que o cara vai lá arrumar é. seu quarto... Então, eu vejo até hoje, palpite. o pessoal tira a mão onda disso e tal, né? uhum. Mas isso tem uma base até é, em questões evolutivas. Se você olhar os animais, quando um animal quer comunicar a posição dele numa hierarquia, a primeira coisa que ele faz é mostrar a postura. Então, você vê vários animais, não só a lagosta, que eles levantam assim, eles, eles mostram o ponto deles. Existe até esse termo que os caras falam, né o cara que tá... Ocupando uhum. espaço. Mas veja, hierarquias existem. Nós nunca vamos fugir da ideia de que existem hierarquias. E a sua postura ela afeta como você interage com o mundo e como as pessoas te percebem. Se você tem uma postura toda curvada, você chega aqui todo encolhido, né? As pessoas já têm menos respeito por você por tabela. Isso é uma questão. Sim. É, tá na biologia humana, não é sequer uma questão consciente, as pessoas conscientemente falam. bom. Essa pessoa não tem segurança no que ela está fazendo, ela não, não demonstra segurança. Ela, aparentemente, é uma pessoa mais retraída, então até tem uma ameaça, talvez potencial, porque eu não sei o que ela está escondendo. E, de outro lado, quando uma pessoa chega aberta, né, quando uma pessoa <laughs> ocupa espaço, como ele fala, ela já mostra: olha, é, minhas mãos estão aqui, entendeu? Elas estão aqui, eu não estou segurando nada, não tem nada escondido. É, esse sou eu, esse é o espaço que eu ocupo, eu não estou. Tô não necessariamente eu preciso violar o espaço das outras pessoas, mas eu consigo definir. E eu almejo um certo lugar nessa interação social, eu almejo uma certa forma de me posicionar que tenha uma clareza. Então, a postura impacta tremendamente na sua luta, quem é você na hierarquia das coisas. É, hoje, o mundo todo quer questionar a noção de hierarquia, quer falar, não, não existe hierarquia, a hierarquia é relativa. E essa é uma besteira imensa. Por exemplo, a ideia de... Não, vamos ver o mundo. Você pega esse paradigma do iluminismo de igualdade. Né? Antes de tudo, a é igualdade. É, manifestamente, não existe igualdade. Eu posso tratar as pessoas com dignidade, sem dúvida, com a dignidade universal, mas as pessoas não são iguais. Elas não são iguais é, em talento, elas não são iguais em, em, em aparência, elas não são iguais em dinheiro, elas não são iguais em posição, elas não nascem com as mesmas condições... Deus do céu, elas não são iguais em absolutamente nada elas são absolutamente diferentes com os níveis de talento Dos mais variados em tudo E aí você começa a entender Que o melhor, na verdade É buscar é, O bem por meio das hierarquias Do que tentar abolir por completo as hierarquias e, Em outra palavra, quando eu chego lá no No tatame, eu sou iniciante Eu sou pior do que várias pessoas, entendeu Tem muitas pessoas que são melhores do que eu A gente cumprimenta as pessoas de acordo com o grau da faixa E se tem uma hierarquia, eu sei quem é o mestre Quem é o cara que é campeão e tal Veja, se a gente vai falar. É, eu vou dar uma aula de filosofia, eu já tenho uma expertise maior, eu já entendo ah, que naquele ponto eu estou acima em alguma hierarquia naquele assunto. É o um assunto que eu estudei, eu tenho uma noção daquele assunto. No entanto, quando eu entro no Tatame, eu tenho que entender que o meu ponto na hierarquia é outro. Eu, em relação ao meu pai, o meu ponto é um. Os meus filhos, em relação a mim, é outro ponto. E não é igual. E se eu, e se eu fingir que é igual, o que acontece? É pior para todo mundo. Se os meus filhos olham e falam assim. Não, não tem figura paterna em casa. A gente faz o que a gente quiser. Então é doce, é festa, é o caos, é destruir o negócio. É, e todos os dias, se por eles, veria diariamente teria a destruição e o caos. Se eles seguirem o que eles querem, quando eles falam: "Não, meu pai está aqui, tem algum respeito", veja, isso não é a tirania do pai. Longe disso, é simplesmente o um respeito hierárquico básico. Eles se sentem mais seguros. Eles se sentem seguros com a ideia de que tem uma liderança naquele momento esse sentimento de segurança ele é ótimo uma esposa quer ver segurança no marido os filhos querem ver segurança no o pai e os subordinados de uma empresa querem ver segurança no chefe hoje a gente tem um medo tremendo de autoridade a gente confunde autoridade com autoritarismo a ideia de que o chefe tem é, consegue guiar a sua empresa né que ele consegue dar ordens a gente fala não isso é horrível isso é uma coisa ruim mas vejam Pensem agora do ponto de vista da segurança. Você prefere ter um chefe inseguro ou seguro? Não soberbo, não, não autoritário, mas seguro. Todo mundo vai responder: cara, eu prefiro ter um chefe seguro. A insegurança é, ela não me causa uma boa impressão. Então, esse ponto da postura tem a ver com essa hierarquia tem a ver com você entender quem você, na hora do dia, se posicionar como pessoa melhor, porque tem um detalhe também. A hierarquia não é só olhar, ah, estou abaixo na hierarquia, então acabou, você como se elas fossem todas estáticas. Não, imediatamente eu quero melhorar no jiu-jitsu quero subir na minha faixa quero subir na empresa quero subir na minha postura quero demonstrar que eu sou digno de ocupar uma hierarquia maior daí quando o jovem ou qualquer pessoa mas é claro que aqui o livro tem um foco também nos jovens no momento dos jovens quando ele melhora a postura ele já fala eu almejo ser algo a mais eu almejo estar numa hierarquia superior e um dia eu vou chegar lá é clichê de filme quando eu chego o jovem com a postura melhor você já olha e fala, Ih, esse é o cara que é protagonista, esse é o cara que vai crescer na história. Quando o cara chega com a postura destruída, você já fala, Ih, esse cara vai passar por algum drama, alguma coisa está errada. É, é intuitivo. E isso tem a ver com a biologia evolutiva, sem dúvida alguma. E tem a ver com a nossa postura no dia a dia, com todos os nossos relacionamentos. Cara, é por isso que toda reunião de sócio, o Perini sempre tem uma razão in, tipo, inabalável quando ele dá algum ponto. Você fala assim, o ah, um cara tão culto, ele fala com o peito inchado, levantou o braço Você fala assim: meu, cara, esse cara é, tem muita tem... certeza do que ele tá falando. Tem, você tem, tem aquela um pessoa. Né? Tem aquela pessoa que fala, às vezes, né, assim, com tanta convicção que você, fala você até fala, não, mas isso daqui tá errado. Mas você fala, não, mas é melhor não questionar. É, porque se ele falou, Parece, talvez, talvez faz eu, eu seja, sentido. É, Talvez eu esteja errado, né? É, eu... Acho que essa questão da postura, da confiança, ela realmente faz uma diferença faz. no seu dia, na sua vida, para você crescer. Cara, assim é gigante, né, cara? Ah, cara, eu, eu, eu levo isso até pra um, pra um outro aspecto, assim. Se você. que Eu, eu já fiz esse serviço pra mim, cara, se eu tô triste, eu tento sorrir o máximo que der até eu ficar feliz. Então, tipo, deve ser uma parada, tipo, cara, se você não. Se você acha que você não tem. Se as pessoas não te veem assim, cara, você tem que agir assim até as pessoas começarem a te ver assim. Tipo, você vê que você não tem uma postura muito boa, as pessoas não confiam no que você fala e tudo mais. Cara, se você começar a se vestir melhor, andar melhor, uma postura melhor, falar melhor, as pessoas falam assim: não, ele mudou. Existe é. um fake it until you make it em tudo. Na... Existe um pouco disso, sem dúvida. Você tem que se portar como se fosse verdade. Mas veja, aí que tá o ponto. Quando que dá errado se portar como se fosse verdade, é, dá errado quando você não coloca o sacrifício para que aquilo vire verdade em algum momento. Ah. Quando você não faz a disciplina para ser verdade. <laughs> você vira só um, só um personagem. Você vira um personagem, <laughs> você vira uma ilusão. É, é Isso é um problema. Agora, quando você coloca o exercício, cara, é tudo na vida é assim. Você assume qualquer posto em qualquer coisa, no começo é um pouco, é um pouco falso. a <laughs> cara, eu não sei o que fazer aqui, eu assumi, você entra numa empresa nova, você cria um negócio novo, tudo é meio falso. Tudo é um pouco performático, até o ponto que você fala, cara, agora já não é, porque eu já tô aqui há tanto. Você entra num tatame a primeira vez, é falso, entendeu? Você nunca lutou, cara. Você tá fingindo que você sabe lutar. <laughs> só que você vai fingir, só que se você tá colocando as horas e, e tá fazendo a coisa, chega uma hora que você não tá mais fingindo, que você tá lutando de verdade. Tudo na vida tem um pouco disso. Então, a regra é, da postura, ela tá absolutamente conectada com a regra de se comparar com quem você era antes. Ela é, você não pode separar as duas, né? Quando que você se deparou com o Jordan Peterson, cara? Uhum... É, é engraçado, claro, que ele estoura ele muito naquela época, 2016, quando tem a controvérsia dos pronomes, do uso dos pronomes, que é, é um pouco do da coisa. Mas a primeira vez que eu tive contato com o Jordan Peterson foi muito engraçado. Eu dei uma palestra é, sobre alguns temas de simbolismo, estava falando sobre símbolos de filmes e como aquilo podia aplicar para a vida. E aí um cara falou: Ah, cara, o seu conteúdo parece com o Jordan Peterson. Eu falei: carquinha é Jordan Peterson, né? eu não fazia a menor ideia. E aí, ele fala: não, não você está fazendo a mesma coisa que o Jordan Peterson aqui nesse negócio e tal. Eu falei: cara, como assim, Jordan Peterson? Quem é o Jordan O psicólogo. Aí eu fui olhar, isso é bem em 2016, bem nesse período. E, e aí eu vou pesquisar, e daí tá, tá, tá no auge daquelas polêmicas, tá circulando os primeiros vídeos, né? E aí eu olho e falo: caramba, espetacular. E aí eu acompanhei a vida do Jordan Peterson, a trajetória passo a passo. Teve um eu, eu gravei vídeo sobre ele, um dos que geraram muito polêmica quando eu falei da conversão dele, porque eu fiz um vídeo lá atrás, né, falando, olha, eu acho que o Jordan Pitts vai passar por um processo meio de conversão. E tirou uma polêmica desgraçada, A galera começou a detonar, falando, meu, os, é, os caras me mandavam um vídeo, né? Teve até página conhecida os caras cortando e mandando o vídeo dele falando, eu não tem nada a ver com o cristianismo, não sou cristão porque ele teve essa, essa fase. E pra quem não sabe, o Jordan Pitts passa por um, uma, uma experiência incrível, né? E, e daí meio que eu fui fazendo vídeos falando, ó oh, galera, eu acho que a coisa vai por aí e tal. O que acontece? Ele tem... A esposa dele tem câncer. E ele fica muito mal com isso. Isso depois da fama, então, para entender. Ele é formado em psicologia clínica, foi professor assistente em Harvard, foi, tem um doutorado por McGill, que é uma das maiores é, universidades do Canadá. O cara é um profissional de muito sucesso. E chegou uma parte da vida dele que ele falou, olha, tem uma polêmica, que ele fala, eu não vou... É, usar, ser forçado. Veja, se a pessoa me convida a falar, por favor, me chame por tal pronome, eu, por respeito, eu vou seguir o pronome que a pessoa me falou. Mas eu não acho que o governo deveria ter o poder, a autoridade de me forçar a usar o pronome é, é, o combinado entre as pessoas é mais importante que o governo pode forçar. Isso gerou uma polêmica Sim. incrível. Chamaram para depois e ele estoura. E ele fala: bom, agora que eu estou com essa fama toda, o que eu vou fazer? Vou participar dessas entrevistas. E ele se posiciona de maneira muito clara. É, muito sensata sempre. Cresce a fama, lança o livro. O livro é um estouro e tudo mais. E aí, no meio desse sucesso todo, desse, dessa, dessa ascensão incrível, né? De um acadêmico relativamente obscuro, mas muito profundo. A esposa tem câncer, crise. Ele desaba. E ele começa a, a tomar muitos é, medicamentos para ansiedade. E a esposa ela passa por um processo de transformação espiritual. Ela começa a rezar o terço para ser curada do câncer. Totalmente fora do... que o Jordan Peterson, sempre a linha dele era, cara, carrega o peso da existência nas costas, é, segura, entendeu? Vai pro pau, vamos lá, cada um por si, tem que lutar, é isso mesmo tal. Mas agora já tem uma coisa que a luta imediata já tá fora do controle. E a esposa vai rezando o terço. E a esposa é curada do câncer. Que é uma coisa meio assim, uma cura meio absurda. Um negócio fora do, do imaginário. É, é casado há muitos anos, ele dos anos 80, né? E aí ele ele tem essa crise, e aí ele passa, ele tem um efeito adverso com a retirada, eu tenho até um amigo que é psiquiatra, que me explicou até o um efeito detalhadamente, Ele segundo esse meu amigo, muito raro, né? Um, um efeito adverso raro. Eles tiram o um medicamento ansiolítico e ele tem uma, uma reação horrível à tirada do medicamento. Ele fica muito mal. E aí o Peterson, a, nos Estados Unidos, ninguém quer dar o tratamento que ele precisava, mais, mais duro, mais radical. Ele viaja para Moscou, ele fica em Moscou lá, recebendo um tratamento duríssimo. Eles botam ele num coma induzido, coisas assim. É, veja, isso o, o cara, como até tá aqui na. O intelectual público mais influente do mundo ocidental. O cara tá passando por esse negócio. Ele fica mais um tempo na Sérvia, ele some, desaparece, acabou o Jordan Peterson, figura pública. Cara, fogo isso aí. Oi? Fogo, isso aí. É impressionante é, agora, expo, pensa, esposa com câncer. Problema de saúde profundo se fecha na questão da família. E quando ele volta e ele cura isso, e ele retorna e até é muito emocionante o vídeo do retorno dele. Ele volta com uma característica diferente. Ele, ele fala muito de gratidão, ele fala muito de, de fé, sem dúvida agora, e ele mostra uma abertura para a religião que ele não tinha antes. Muito pela influência da esposa, sem dúvida alguma, acho que isso é uma. é, uma, é um ponto grande. E claro, ele já tinha. Veja. Isso é depois dele dar uma série de palestras sobre a Bíblia. Entendam que ele foi ter contato com a. Foi demonstrar uma abertura para esse lado mais de fé. Já tinha dado maravilhosas palestras, um curso imenso tem no YouTube isso palestras longas sobre o Antigo Testamento, sobre todas as coisas. Mas a... o conteúdo impactou muito ele, mas a... a vivência mudou muita coisa na vida dele. E nessa gratidão ele começou a perceber o limite é, da capacidade humana, começou a ver um pouco esse teto da capacidade humana. E aí, cada vez mais foi engajando em debate sobre esse tema da religião. Recentemente, ele foi visto numa missa em latim também, uma coisa muito curiosa. Então, ele começou a ir realmente na, nas coisas. Ele não passou por uma conversão formal, mas o que é interessante dessa história do Peterson é que ele é uma pessoa muito engajada em falar a verdade onde quer que ela esteja. Então, ele não fala as coisas de maneira leviana. Então que seus você se converteu? e fala: olha, eu estou na busca, eu não estou. Ele, ele hesita é, em fincar os pés até ele ter certeza. Mas ele já está alguns anos nessa jornada e é bem bonito porque ele fala tanto de sofrimento e sacrifício que é uma, é uma realidade. Você meio que cara para ter uma vida plena você nunca vai ter uma vida plena sem sacrifício e sofrimento. Tem uma é um trecho do Gênesis, né? Muita gente entende errado. Eles buscam lá, eles pegam o fruto proibido e aí eles são expulsos do Éden já era coisa deu, deu errado, deu ruim. Agora eles precisam voltar e, pessoas... e aí Deus fala para eles assim. Vocês agora vão ter o suor do trabalho e as dores do parto. E muita gente entende errado isso, fala: "Pô, Deus agora tá jogando algo para eles, está punindo eles? Não. Deus está dando o caminho para eles voltarem, porque eles queriam tanto preservar a própria vida, preservar o, o, o conforto que eles perderam o Éden. E agora as coisas produtivas deles, todas as coisas que geram, coisas, coisas que criam, vão, vão Demandar sacrifício, elas não vão existir sem sacrifício. Daí as dores do parto e o suor do trabalho, porque o parto e o trabalho é como se cria tudo nesse mundo. O parto é como se dá a vida, e o trabalho é como você cria todas as coisas, como você bota a hora, todas as coisas que você tem no mundo, esse microfone, todas as coisas vão chegando por meio do trabalho. No Éden é, havia o trabalho e havia a criação, mas sem o sacrifício. Agora o sacrifício é o caminho para a redenção dos homens. Perfeito. Mas que sacrifício? O sacrifício com sentido. Porque até esse grande psiquiatra, que é o Victor Franklin, fala. Sofrimento sem sentido é desesperador. É o desespero. Você sofre, mas você não tem sentido. Então você fica, cara, destruição, você tá mal. Mas sofrimento com sentido altera completamente o sentido do sofrimento. Se eu tô agora acordando à noite, mas é para cuidar do meu filho, é uma experiência totalmente diferente de eu acordar à noite porque os caras estão quebrando na frente da minha rua e, e, e é só uma fatalidade. Se agora eu tô começando a. Me sacrificar para fazer exercício cedo, mas é para uma causa, para alguma coisa que eu estou querendo melhorar, é totalmente diferente do sofrimento. Então, e mais ainda, quando eu tenho um sentido transcendente para o sofrimento, ou seja, tem uma missão de vida, aqui ele se emociona muito quando ele fala de ajudar os jovens, de melhorar a vida dos jovens. Cara, eu tenho uma missão de vida de melhorar a vida dos jovens. Os caras não têm pai, as figuras masculinas em grande parte foram desconstruídas. O homem é o vilão da. Pô, qualquer filme que você liga, o homem é um idiota, sabe? O, o cara é burro. Agora tá nessa, nessa vibe. Então, na Perda, e hoje infelizmente 50% das crianças do Brasil crescem o pai. É uma, é uma realidade dura, mas é a realidade do nosso país. Na falta de bons conselhos, ele entende que ele tem essa missão ah, para guiar as pessoas, para melhorar os hábitos dos jovens. E aquilo motiva ele, e esse sacrifício da família abre ele para essa realidade é, de fé também. Então, há, há uma relação muito forte na jornada existencial que ele passou, na, na luta dele, e entendeu o sofrimento, o sacrifício junto ao sentido. E, e ele passou por esse negócio. Então, eu, um pouco, fiz uma série de vídeos contando desse processo. <laughs> foi engraçado, porque tem vídeo de quatro anos atrás e tem vídeo de três. Então tem, foram feitos quase um ano, ano em ano. É, até que esse ano eu fiz, ó, o cara foi estar na missa em latina, sei lá o que, que vai dar esse. Eu até conversei com um amigo dele, né? Eu conversei com o Jonathan Pajot. Você não já conversou com ele, cara? Eu não conversei com ele diretamente, não. Ah, mas conversei com um amigo dele. E é um grande amigo dele, esse Jonathan Pajon, canadense e tal. E aí eu conversei, a gente sobre Peter Peterson, assim, na cara aberta, assim, na boa. E, e ele falou, ele falou, olha, para mim, ó, é incrível a, a influência que a esposa teve na vida dele. A esposa realmente é uma pessoa muito de fé. A, com isso ela puxou muito da filha. A filha também começou a engajar nas coisas da esposa. E isso influenciou muito o Peterson. Então isso foi uma informação que o amigo dele me falou tal e aí eu fiquei conversando tal a gente falou várias ideias. o amigo sempre insistindo né guiando ele por um é, por um caminho de esperança então foi, foi bem interessante que legal cara muito legal caramba que, e esse livro você leu pela primeira vez quando você lembra a minha esposa me deu de presente na época que lançou foi antes ainda do lançamento no Brasil então como uhum. tá aqui ela importou eu tenho o hábito há muitos anos de importar livros quando eu comecei a ler uhum. Uh, eu comecei a importar livros, o dólar era. Acho que antes de dois, eu tava em dois Caramba. ainda. Então era. Eu falei, cara, tem que aproveitar esse dólar baixo que não vai. Não vai isso não vai se repetir tão cedo. E, e não se repetiu, olha só. É, tinha uma boa leitura, né? Mais, mais do Sim. que economista. Porque Caramba, <laughs> ninguém achava que era, né? Não, eu, eu olhei e falei, cara, esse dólar, esse dólar tão baixo não vai se repetir. Eu preciso importar livro na minha cabeça. Caramba. Vou importar livro loucamente. Eu montei toda a minha biblioteca nesse período. Falei, cara, eu vou importar e tal. Então minha esposa já sabia que eu gostava de importar livro e importou na época. Claro que o dólar já era um pouco, um pouco maior nessa época. Cara, mas... e, e com certeza deve ser uma biblioteca linda, porque os livros é capa, capa de cor, costurado, bonitinho. <laughs> o Brasil não tem muito. E aí favor. eu comecei a montar essa biblioteca e tinha muita coisa no Brasil que não tinha sido lançada ainda. Você sabe que muitos livros é, hoje no Brasil tem muita coisa disponível, mas a coisa foi crescendo mesmo, curiosamente. Teve um desenvolvimento intelectual tardio no Brasil agora de ideias que não são simplesmente as mesmas ideias do mainstream. Né? A coisa começou a circular mais agora, mas na época a gente tinha que importar. Teve um livro que mudou minha vida chamava A Vida Intelectual do Anthony Sertilanges... baita livro. E eu importei. É, agora tem edição no Brasil, mas eu importei na época. Eu li três vezes. Né? Tá. E aí, eu, três vezes seguidas, peguei li e falei: eu vou fazer isso. O que que fala aqui? Ler todo dia, pelo menos um livro por semana. Coloca o negócio, organiza a sua vida, organiza as notas, toma nota das coisas que vai fazer, resume os negócios, coloca, encaixa e tal. Como que é o seu, seu hábito de leitura? Assim? <laughs> tipo, onde você lê? Como, como que funciona uhum. isso? Eu entendo que a, a, é, eu tenho um escritório, né? então eu leio no escritório. A, mas eu aproveito... Veja, eu separo em duas coisas. Uma, eu leio tudo que eu posso. A, é assim, eu tenho uma hora, eu tenho que ler o livro. Então uma hora por dia eu tenho que sentar e ler livro. O melhor lugar é meu escritório, por vezes o quarto. Então separa ali e essa é uma leitura que eu vou resumir em notas, né? Ter as principais notas e vou organizar aquele conhecimento na minha cabeça. Esse negócio do canto da leitura ele é importante? você ter o seu espaço? É, é Quando, é focar, o me... né? Quando é o mesmo canto e o mesmo horário é muito mais fácil. Existe algo meio biológico que conforme você faz todo dia no mesmo horário, seu corpo já vai te direcionando para aquilo. Então, aquela uma hora é uma hora sagrada que eu tenho que afastar tudo, todas as distrações. Fechar o computador, afastar o celular. A única exceção é, quando eu não sei alguma palavra de algum tema, né? eu, eu leio em algumas línguas. É, não leio tantas, eu leio, sei lá, acho que é italiano, espanhol, francês eu consigo ler mais ou menos. A, claro, inglês. Lê leio um pouco em grego e em latim. E ah, a... Eu acho pouco até. Tá? Caraca, Não me impressionei, tá. cara. Tem várias. <laughs> é. Isso foi uma falsa humildade que ele fez agora. Eu falei eu leio em algumas. Só. Não, esse, porque esse é um pouco em francês, francês, entendeu? Esse um é um pouco é, francês, em francês. Porque... Isso foi uma porque... falsa humildade. Porque, Pô, olha aí, pegamos ele, pegamos ele. Não, porque tem várias que eu leio mal, né? E <laughs> também a... a, a eu estou dizendo japonês agora, que é aí eu não leio nada mesmo, porque é, é uma... É, o idioma difícil. Eu tenho um professor japonês, é um idioma difícil pra caramba. Aprender os canjis é uma dificuldade. Mas, mas o latim o seu latim é bom assim? Não, não. Eu leio latim e grego com um dicionário, com ajuda. Não é nesse sentido que eu não leio a fluência, eu não quero passar uma habilidade que, ah, eu, tá. que eu. Mas sim, mas se você tiver mas, um. Pô, se tiver um dicionário, isso que eu consigo segurar. Não, mas é animal, isso. Não, cara, mas é muito isso animal. daí. Porque é. assim, a pessoa que lê em português e inglês, né, assim, o que lê em inglês já tem muita vantagem, porque Nossa. você tem as coisas saiantes lá e tudo mais. E eu leio em inglês. Só que. O inglês e o português já virou quase que uma coisa Sim, muito. A a gente uma simbiose, é uma... quase. É. Agora, se você lê em outras línguas, como é. as que você mencionou, cara, você é. tem muita vantagem, porque é tipo... você vê coisas muito antes. É, Nossa, tem uma história é engraçada sarra, do, do grego, né? Eu comecei, eu fazia grego antigo na faculdade, na época da faculdade. E eu entrei nesse grupo, doideira, assim, loucura. Eu me meto em coisa doida. E aí minha esposa não acreditava. Eu tava namorando com ela. falava: meu, esse cara deve estar tá me enganando. Vamos descobrir o que ele tá lá. O cara ela tá apareceu, fazendo grego, né? O cara tá fazendo grego antigo à noite. Quem que é? É, Como cara? assim? É Sexta-feira assim? de noite. Pô, é. muita desculpa esfarrapada. Né, aí cara? ela apareceu na aula de grego, cara. Ela não. chegou lá. Quando ela chegou lá, tava com um monte de papel na mesa. Ela falou, meu, esse cara é doido de verdade mesmo que tá lendo esses negócios. E depois ela ficou tão mal, né? Que ela me deu um livro de grego, tá? Ela me deu uma gramática de grego do Ragon. Hum. Claro. É, de presente, falou, pô, ah, que parabéns aí pelo estudo do <laughs> grego e tal. É, o, o grego, claro, eu fui ler pra, ah, novamente só leio o dicionário, leio pouco, mas me ajudou demais para ler, sem dúvida, a Bíblia, o Novo Testamento e a filosofia de Platão, de Aristóteles, é o mesmo grego ático e Coiné, tem uma semelhança. Mas essas, essa questão dos idiomas, você sabe que a, é, é interessante porque cada idioma vai abrindo um planeta novo, né? tem até um outro modo de raciocinar. E conforme você vai expandindo o modo de raciocinar, um ajuda o outro, sem dúvida alguma. É, eu lamento, por exemplo, não saber alemão. Tem uma série de idiomas que eu olho e falo, cara, aqui tem todo um, um planeta assim que eu não tenho acesso, né? E o que é legal disso é o seguinte: a leitura puxa a leitura. Mas veja, só com o que você tem em português, se as pessoas leem todo dia, já é um salto imenso, sabe? E eu tento colocar essa essa é, isso. Mas eu tenho livros no celular. Vários. Toda vez que eu tenho vontade de procrastinar no celular, eu tenho livros, uns, uns PDFs marotos, em que certo. eu me forço a ir no PDF e ler o livro. Cara, Caraca. eu tenho que começar a me policiar mais e, e não perder. Porque às vezes você fala assim: ah, beleza, tô no Instagram, fiz uma postagem. Aí, sem querer, Nossa. sei lá, caiu, caiu uma gota, gota d'água no Reels. Assim, quando você vai ver, cara, você assistiu, vamos supor, você assistiu 15 Reels, você perdeu 15 minutos. Cara, é bizarro isso, né? Você assistiu, é. sei lá, 20 Reels, você perdeu quase meia hora. Nossa. Então, tipo, você não vê o tempo passar real. Porque você é. fala, você assiste, assiste. O negócio assiste você é fala, feito pra te viciar. tem uma hora né? aqui. Eu, eu, eu tenho negócio. uma lista no celular, lista simples, bloco de notas. Cinco coisas que eu tenho que fazer hoje. Todo dia. E aí eu tenho um checklist, um check mark. E eu boto quando eu fiz. Então, por exemplo, tem que ler uma hora isso aqui. Pra fazer o podcast e tal. Tá lá, entendeu? Vai ter que cumprir, vai ter que sair. Vou ter que revisar o negócio do japonês. Cara, tá lá no negócio. É, e por vezes eu boto isso na agenda, eu boto um horário, fim com o horário. Porque senão eu não faço. Eu, o Google Agenda ali, o negócio para mim é sagrado, cara. Apareceu ali, aquilo vai ter que ser cumprido. Então, uma, é, essa rigidez... Por exemplo, lá em casa, as crianças têm que dormir no mesmo horário. Se as crianças não dormem no mesmo horário, é enviar... Cara, uma casa com crianças, quatro crianças. Se não chega às oito da noite, estão as quatro dormindo... Muita gente se complica, fala, é impossível estudar com criança, é impossível fazer com, com não sei o quê. Claro que, em termos de vida profissional, eu tive que transitar em muitas coisas. Por exemplo, eu saí da ideia de passar o dia inteiro lá, startup, até tarde, é, para a questão empreendedora, também para uma motivação de flexibilidade de horário. Eu falei, olha, preciso ter algum momento que eu vou ter uma flexibilidade para poder cumprir essa missão. Então, existem decisões de carreira é, relativas à, à busca de uma rotina. Acho que isso é uma. É, é algo nessa linha, mas tem que ter disciplina. Se as crianças depois que elas dormiram você consegue ler, fazer outras coisas. Se as crianças não dormiram, você não faz nada. Então a, a disciplina diária realmente ela tem que ser muito rígida. O né? Guilherme, se eu fosse pegar uma regra aqui do livro a mais importante para você ou aquela que putz, é mais que mais mexeu com você, assim, e aí Kaique, Lucão, dê uma olhada também na regras, ver qual eu que vocês acham ideia. que para vocês é aquela, assim, cara, mais importante de todas. Qual seria essa? Uhum. É, não, não, definitivamente não é a do gato, né? As é. duas últimas são muito engraçadas, né? Porque eu não interrompa as crianças quando elas estiverem no dando skate, que é. Eu entendo perfeitamente. Eu tenho até um bebê é, o Tomás, meu filho mais novo. Ele Estava preocupado com o Tomás. Eu falei: meu, o Tomás não tá querendo escalar a parede, <laughs> tem que começar a se arriscar. Aí a gente foi e falou: meu, vamos botar o Tomás para se arriscar. Então, esse negócio de deixar as crianças arriscar é maravilhoso. Claro, do gato é até meio cômica. Mas, sem dúvida, para mim, a regra mais importante. Cara, eu sou um péssimo. antes você quiser que mexeu comigo agora, o negócio do skate. A, a Sofia... Não, do, do skate. Não, sabe por quê? Porque, ó, isso aqui tem a ver com importante. você permitir que as crianças explorem, corram riscos, né? E, aliás, já falando sobre Jordan Peterson. Eu, eu só, tô, só te dei esse parênteses aqui, Gui, só porque é pertinente no assunto um que a gente acabou de falar, tá? É, eu vi um corte do Jordan Peterson recente, e ele fala sobre o seguinte: fala, cara, não dá para você proteger as suas crianças. Você tem duas alternativas. Uma é. Você é super protetor na infância. E aí, qualquer coisa ácido, você protege cara, elas. Né? Aí, elas vão em algum momento crescer. E aí, elas não vão saber se proteger o mundo. Então, você não conseguiu protegê-las. Ou você toca o pau e deixa elas se virarem. E elas vão fazer um monte de cagada. E aí, quando crescer, elas vão correr o risco do mundo, mas vão saber se proteger. Ou seja, nas duas situações, você não conseguiu proteger. Nem sendo super protetor e nem não sendo. E aí, quando eu vejo isso daqui sobre skate, de deixar as correrem risco, eu estou lembrando de uma situação que aconteceu ontem. A Sofia, a Sofia, filha da Maíra, tá fazendo ginástica olímpica. Cara, ginástica olímpica. E aí ela fica dando pirueta e o caramba e tal. E aí, cara, aí vai no sofá, começa a dar pirueta, começa a pular, se joga, se fala: Meu Deus, ai meu Deus, se cair e tal. Aí tem uma, tem tipo uma poltrona que ela fica suspensa, fica pendurada uhum. ali nos cabos e tal. Então ela não fica no chão, ela fica pendurada. Aí ela olha pros cabos, ela acha que ela tá na ginástica olímpica. Ela começa a empidrar nos cabos, começa, a, né, tal. Aí o que, que você faz nessa situação? Você fala assim, não pode cair, ou você fala assim, pode ficar. E deixa ela cair e quebrar a cara, porque em algum momento cai. Né? Então, assim, como, como lidar com uma situação como essa? É, uma, é, é difícil, né? É difícil. Mas, mas eu vou te falar que nessa situação, lembrando a minha infância, cara, foi bom meus pais deixarem eu fazer, o, sei lá, tudo que eu fiz desde. Ficar cavando buraco, andar de bicicleta o dia inteiro, caindo, ralado. Todo dia eu tinha machucado novo, andando de bicicleta na rua. Isso fez você ah, Eu odiava eu... me machucar cara, eu me machucava muito, cara. Eu, eu, eu aprontava muito, eu vivia me pendurando, empinando pipa, correndo atrás das coisas. Levava choque demais, meu pai era eletricista. Eu queria des... <laughs> eu queria desmontar as coisas, porque eu queria ser <laughs> o meu pai. <laughs> Aí sei lá, eu desmontava tomada, queria desmontar as coisas, eu levava muito choque. É. muito choque. <laughs> Mas, boa, Mas é porque eu queria aprender, sei lá, o um negócio E hoje, cara, eu arrumo Você cresceu as de elétrico. Casa. Por isso que você cresceu é. Mas elétrico. Mas assim? as crianças são mais educadas assim ou menos hoje? Cara, não sei se são mais educadas, mas... Se, se, se isso acontece isso ou se. Acontece isso acontece me... mais ou menos. Ah, e você menos. deixar o filho tomar a Super proteção? É. Ah, demais, eu acontece acredito. Acontece muito mais. É o padrão agora. É. Você acha que as crianças são mais mimadas hoje ou menos? Cara, eu não, vou não, falar, se não, não vou falar vou falar o nome, mas é, conheço uma mãe que tem um filho de 13 anos que não deixa ligar o fogão. Cara, eu com. Que porra, é essa? Eu, com, sei lá, oito anos já acendi cigarro <laughs> pro meu pai no fogão, Dava aquela primeira tragada, né? Pô, só para é acender, né? Que loucura, cara. Não, eu sei que é muito extremo, mas é tipo assim, cara, Caramba, é de você velho. não deixar fazer, tipo, porque é perigoso mexer no uhum. fogão. E, cara, na minha geração, sete, oito anos, você esquentava uma comida no fogão, sabe? Tipo, você era pequenininho, mas, cara, você que fazia. Cara. Era normal, hein, A Catarina, minha filha, de cinco anos cozinha. Caraca, cozinha, só. consegue perfeitamente. Escova o próprio dente. Faz os negócios, cara, não tem nenhuma. Só para lembrar, hum. não tem. Claro, fogão só com supervisão, ela não vai mexer no fogão ah, sozinha. Sim. Faca, evidentemente supervisão. Sim. Mas, sei lá, ela usa faca, ela usa é. mexe no fogão. A gente criou uma sociedade de bolha, né? As pessoas estão vivendo numa bolha. E isso é, é, é preocupante, porque é, é uma vida toda hora focada no prazer, em prazeres complexos, é muita afetação, tem muita artificialidade na nossa cultura. E nós temos que criar, na verdade, crianças fortes. E crianças fortes vão ter que se machucar fazendo algumas coisas que são arriscadas. Veja, não é pra você colocar sua, seu filho em risco. Existe uma proporcionalidade do risco. Esse risco pode ser um risco controlado. Ah, meu filho vai subir em cima do prédio e ficar pulando ali de cima, fazer parkour. Né? Meu filho de seis anos. Cara, é, provavelmente é. não é uma boa ideia. Sim. Mas existe uma... O normal é como muita gente foi criada. Vai para fazenda, corre... Lida com o animal, entendeu? Mexe com as coisas. essa Esse equilíbrio que eu acho que ele está tentando resgatar aqui. Mas você tinha perguntado a, a, a principal mais... regra. Uhum. Para mim, sem dúvida, é a sete. Que é buscar o que tem sentido. Faça o que é significativo, não o que é conveniente. Porque a nossa tendência natural é fazer o que é conveniente. O que vai me trazer facilidade. Uhum. Eu falo muito para as pessoas que hoje, o líder, né? Esse é até um dos pontos que a gente usa lá no Em Busca da Verdade, que é a distinção entre a... Uma mentalidade mais aristocrática e burguesa. até a palavra aristocrática tem que usar na maneira correta. Quando a gente fala aristocracia, as pessoas pensam em gente de peruca dançando em bailes, né? Uhum. Mas em grego, aristocracia não é mais é do que o governo dos melhores, ou seja, é a busca constante pela excelência. governo dos melhores não seria quase que algo mais aristocrático, assim. Não... É, porque a área ter excelência, Aristo é o melhor. Literalmente uhum. aristocracia governo dos melhores. Uhum. E o que você vê um pouco em relação a isso, assim, em relação a, a regimes, modelos, porque a gente fala muito sobre a igualdade. Sim. Né? A gente começou falando sobre igualdade, a gente começou falando sobre a igualdade não existir. Uhum. Né? E sobre, na verdade, a dignidade, talvez, dar lugar à igualdade. E aí, quando a gente fala sobre isso, né? De o governo na mão dos melhores, como que você vê essa questão? Que para mim, Sim. até hoje, eu reflito muito sobre esse tema. Sim. Quando, quando nós olhamos Aristóteles, ele descreve as formas de governo, você tem três formas de governo. Uhum. Pensa o seguinte: você tem um governo de uma pessoa, que é a monarquia. Uhum. Você tem um governo de um conjunto de pessoas. Virtu... Um governo de uma pessoa que se sacrifica pelos liderados, que luta por eles, é a monarquia. O um governo de um conjunto de pessoas que se sacrifica pelos outros que buscam excelência, é a aristocracia. E um governo que tem um sistema de prêmio, que as pessoas vão crescendo de acordo com o mérito que elas vão demonstrando, é a república. E aí existem as versões decadentes desses regimes: a tirania, o governo do cara que suga tudo para ele. A oligarquia é o governo de um grupo de pessoas sem responsabilidade pessoal, e a democracia, é, que Aristóteles usa de uma maneira pejorativa, é o caos. É cada um querendo pegar o seu negócio, cada um querendo se autossatisfazer. Quando você olha uma empresa, você vê que o ciclo de governo é muito parecido com o ciclo da filosofia clássica. Normalmente uma empresa ela é criada como monarquia heróica. Tem um cara que chega lá e fala: meu vamos fazer acontecer. Vira à noite, constrói o um negócio, carrega a caixa, carrega. São icônicas, né? Empreendedores, histórias famosas do cara carregando isso, conforme uma empresa chega no seu auge, a tendência é que ela comece a se manifestar como monarquia mista, ou seja, tem um cara, mas ele não consegue governar um grande grupo de pessoas sozinho, então ele começa a se cercar de pessoas de excelência. Ele tem um grupo de diretores, de sócios, de pessoas que são de grandeza e aquelas pessoas compõem essa aristocracia dele, ou seja, os melhores pessoas que ele tem acesso. E uma empresa é muito boa tem regras claras para o cara poder subir na empresa, então o cara sabe o que que, o que, que eu vou fazer para isso. Então ela é meio que monarquia, aristocracia e república. Que, se você pegar São Tomás de ele fala que a melhor forma de governo é a monarquia mista, ou seja, a mistura dos três governos. Conforme uma empresa vai decaindo, ela tende. Aí vem até. Um, eu fui visitar uma empresa, né? Nos amigos meus, que caiu muito o valor da ação tal. E eu falei, cara, o que aconteceu, né? Qual foi? E aí tinha uma foto de um champanhe. Eu falei, cara, será que foi aqui o dia que começou a dar problema? Aí vocês assim, na brincadeira, tal, os caras. É, meio que foi. Que tem aquela coisa um pouco, fazer um IPO, os caras ganharam uma grana, vamos lá, agora vamos morar não sei aonde, e agora aquele grupo de pessoas que fundou a empresa, por vezes já não se envolve uhum. da mesma maneira com a empresa. Será que a gente conhece? A é, eu ia falar isso, eu acho que eu conheço <risos> essa <risos> é. empresa aí. Eu não sei, né? Uh. Então empresa a pessoa, caiu aí. a pessoa está em outro lugar, já não tem mais contato, já não tá mais no dia a dia, já perde o controle. Então a empresa começa a ser tornada pelas outras formas de governo. Pega um exemplo. É, o Twitter, antes do Elon Musk adquirir, era governado meio que pelo board, e o board não era acionista, ou seja, skin in the game, zero, é, burocracia total. E você começa a ter grupos de interesse dentro da empresa, grupo daquilo, o que, que é a, a regra daquilo, é, sei lá, o RH começa a governar a empresa, coisas que são disfuncionais em relação à função. Mas só uma coisa, você falou que depois quando gente, você vai é, meio que. É, Depreciando um pouco esse modelo. Hein? Depreciando. Da uma monarquia, monarquia herói... mista. Monarquia mista... heróica vai para monarquia mista, que seria o auge. Uh -huh. E a partir do auge, claro, vem a decadência. Então a próxima decadência é oligarquia. Hum. Você de começa... Depois de república, aristocracia, monarquia, vem oligarquia. Oligarquia. Um grupo de ah. pessoas manda sem responsabilidade pessoal pela empresa. Foi o que aconteceu com o Twitter, por exemplo. Foi o que aconteceu com o Twitter. Sim. Conforme a empresa pessoal. vai decaindo de oligarquia, ela passa por vezes numa, numa fase democrática, no sentido de Aristóteles, que é o governo do jogo de interesses das pessoas. A articulação, é, em resumo, é burocracia e demandas infinitas dos funcionários. Se alguém quiser ter a dúvida do. porquê, assim tem gente que fala: ah, Guilherme, não pode falar que uma empresa é uma monarquia. É que um CEO e um. Veja, com accountability, mas um CEO e um dono têm essa função. Se uma empresa fosse votada, imagina como seria que é engraçado. Pega a sua empresa e bota um para votar quais seriam os salários que todo mundo ia receber. Quais seriam as metas que iam bater? Quais seria tudo? Eu acho que ela dura uns dois meses. No terceiro, eu tenho dificuldade de imaginar, porque o problema é que todo mundo vai votar, claro, para mais benefícios para si mesmo e não para mais sacrifício. É, o, é o, o natural. E numa oligarquia, a oligarquia favorece esse jogo de interesse, porque como você tem um grupo de pessoas governando a empresa que já também não está nem aí porque acontece com a empresa, os próprios funcionários falam, ah, vou tentar arrancar tudo o que eu puder também, porque eu preciso de alguma de alguma coisa. Então já não é mais aquela regra de ascensão, mas é o que eu posso obter com menos esforço. Conforme vai tendo a desestabilização, por vezes tem um tirano que aparece, então às vezes a, a fase tirânica na empresa, eu diria que ela é opcional, algumas passam, outras não. E aí vem o ponto da falência, que é a desordem, que é como descreve ali no ciclo a desordem. E aí tem duas opções da desordem: ou alguém chega e compra. Que é o famoso. É, fala, cara, agora é, é um pouco o que aconteceu no Twitter. O cara Fugou, chega né? e fala: Galera, é, comprei sob nova direção, empresa fechada, renova o negócio, ou a empresa, infelizmente, vai defiando até o ponto que ela, ela vai se desfigurando, né? Então, essa esse ciclo. Nós vemos muito. Por vezes, a desestabilização acontece na herança, né? Que é um grande problema. A herança é uma dificuldade muito grande, porque até Platão, quando ele escreve na República a decadência dos regimes ele sempre cita a partir da herança, o filho. Porque é muito difícil transmitir valores, né? E conforme o filho... O, o, o filho às vezes tem aquela mentalidade que é assim, cara, mais fácil do que ganhar dinheiro é gastar dinheiro. Então o cara pensa assim, pô, vamos, vamos aproveitar, meu pai já construiu as coisas. Então a falta de ownership, né? Do cara ser o dono é, é difícil atualmente. Eu tenho muitos alunos a, ali do Em Busca da Verdade que os caras chegam para mim e fala, cara, eu redescobri a minha empresa. Que é uma loucura, porque você para e pensa, o oh, cara foi viajar e não é por maldade, veja, muitas dessas coisas acontecem, esse ciclo, não pense que necessariamente tem alguém maligno movendo as coisas. É, a coisa vai acontecendo meio, o cara se distraiu, deixou agora o marketing, fala o que vai. Nada contra o marketing, mas sei lá, a campanha de marketing tem que seguir uma pauta X e Y engajada politicamente. Cara, quem falou? Quem disse? Um exemplo assim básico. Não, preciso me posicionar sobre esse tema da guerra da Ucrânia. Calma, você entende alguma coisa da guerra da Ucrânia? Uma pergunta... Uhum, uhum. Você é russo? Você é ucraniano? Você sabe, tem uma implicação de ele falar, cara, eu não sei nada sobre a guerra da Ucrânia. Então, por que você está tendo que se posicionar sobre, sobre a guerra da Ucrânia? Sim. Então, tem, uma, tem um problema hoje que as pessoas politizam uma, um cenário, a gente vê nos no filmes, né? que a gente estava até conversando antes de começar o podcast, uhum. uma necessidade de politizar coisa para além do que o público quer... Para além do que os atores querem, por vezes, que tem atores que já manifestamente reclamaram, sei lá, para além do que todo mundo quer. Então você vai criando é, pressões que destroem a empresa. Isso normalmente é na fase da oligarquia para frente. Até onde você acha que a sociedade vai puxar a corda até a sociedade perceber que deu ruim? E aí esse ciclo ele começa a, a voltar? Eu acho que na, existe esse fenômeno de que a ordem ela envolve a atividade do espírito. Então, por exemplo, quando você quer criar uma coisa ordenada. Você tem que é, trabalhar para isso. A entropia social ela é o estado natural das coisas, as coisas vão decaindo, elas vão se dissolvendo. Se eu jogo um copo no chão, ele quebra, ele não vira um copo. Para ele virar um copo, alguém tem que pegar, botar ele no fogo e fazer as coisas funcionarem para virar um copo. Conforme a sociedade vai tendo uma entropia social, ela vai decaindo porque ninguém está liderando. Porque é basicamente é, é o grande é o líder que tira a sociedade do caos. O estado de caos ele é tirado pelo líder. Se você pegar uma casa, as casas são uma bagunça. A dona de casa ela é uma figura altamente monárquica, porque ela é a figura que bota a ordem na casa. Ela chega e fala: "Galera, essa é a regra. Arrumar o vidro, vai voltar todo mundo". Na ausência de líderes, a sociedade vai decaindo naturalmente. Isso é o, o padrão. Aquela é o ciclo de homens fortes fazem tempos fáceis, tempos fáceis fazem homens fracos, homens fracos fazem tempos difíceis. Ele é inevitável. O que, que vai acontecer? Conforme a sociedade vai tendo homens fracos e não tem líderes, os tempos difíceis vão chegando. Vai começar a ter desestabilização é, financeira, social, de vários tipos, educacional. Isso aí a gente está chegando. O que, que vai acontecer? Isso vai gerar um caos. O caos vai forjar homens fortes, na dificuldade e na dureza. Aí é aquela coisa: usualmente nós estamos ou no fim da República Romana ou do Império Romano. O que, que quer dizer isso? No fim da República Romana. É, chegou a figura do César que meio que salvou a coisa, A coisa estava degradada. O César falou: "Cara, vamos refazer o negócio, vamos transformar no Império Romano, vamos salvar o negócio". Tal, foi morto, mas o Augusto, que é o filho adotivo dele, continua o processo. então Ele tem um herdeiro para fazer a coisa. No caso do fim do Império Romano, é sangue suor e lágrimas por um por um tempo razoável, é dureza. E aí, naturalmente, a sociedade vai se re reorganizando na dureza e na dificuldade, ela vai se reorganizando. E o que eu acho é o seguinte. Se a sociedade passa por uma crise e você percebe que você não deveria participar dessa crise, que você deveria ordenar a sua vida, o que, que você faz? Você pula a força, você aperta exit da crise. Você fala, cara, eu não vou participar do caos. Então, você melhora a sua vida. Beleza, melhorei minha vida. Minha vida tem tá ordem. Cara, já é um avanço. Agora eu vou ordenar a minha família. Porque a minha família tem uma responsabilidade perante eles. São pessoas que têm ao no meu, no meu redor. Minha esposa, meus filhos, primeiro a família imediata. Beleza, cara, agora minha família tá melhor. Quantas pessoas já não tiveram problema? Porque a família tá o caos. Pô, tá, se a família tá o caos, você tem dificuldade na sua vida inteira. Todo mundo é assim. Agora eu vou ordenar minha empresa. Minha empresa vai funcionar. Pô, agora você tem uma baita empresa, sua empresa lucra, sabe? Estou é, levantando a bandeira que as empresas têm que lucrar, né? Porque, sei lá, o mundo, <laughs> mundo ficou maluco. É uma... é... Não, porque é um assunto, cara. A empresa tem que lucrar, porque se você. Ah, mas eu quero ajudar as pessoas, beleza para você ajudar as pessoas sua empresa tem que dar lucro porque aí que você consegue ajudar os outros Se sua empresa não lucra você não consegue ajudar ninguém porque você vai falir uhum. então beleza então tem que cortar gasto aumentar a receita beleza agora minha empresa melhorou agora o um empresário consegue se juntar com outros empresários eles conseguem se juntar para criar iniciativas uma nova iniciativa educacional que é melhor do que a da crise do sistema uma nova iniciativa midiática que é melhor do que o que está circulando você começa a oferecer alternativas melhores do que o que está circulando para vários setores então, é, tem setores que a gente vê uma crise perpétua, eles estão decaindo, visivelmente. Sei lá, o sistema universitário, por exemplo, não é que não produz ainda coisas boas, mas todo mundo vê que passa por uma crise. Eu acredito mais nas pessoas começarem a criar novos, novos métodos, novas alternativas, novas versões, e começarem a fugir dessa crise. Isso eu acho que vale para mil setores na sociedade. E daí, dessa união de pessoas que têm que ser líderes, generalmente aristocráticos e não burgueses, o que, é que eu quero dizer por isso? Pessoas que conforme obtêm o sucesso... Buscam a excelência, o sacrifício e a liderança... E legado... Construir um legado para as outras... <coughs> ao invés de empilhar... É, coisas inúteis... Prazeres inúteis... Tem uma diferença gigantesca... Pensa em uma Ferrari... O cara ganhou uma Ferrari... Comprou a Ferrari... Pô, um baita... É accomplishment... Mas tem uma diferença muito grande... Entre o cara que ama... A corrida... Que usa a Ferrari dele... Pô, o cara tem uma pista... O cara vê o negócio... E o cara que tem a Ferrari só para mostrar na porta da balada, entendeu? Eles não são. O Enzo Ferrari, o cara que mostra a, a, a só, só quer mostrar para os outros, eles não estão. É a mesma Ferrari, é o mesmo bem. Ou seja, o espírito do líder tem que ter um espírito de legado. O que, que eu estou construindo? O que, que eu estou deixando para as pessoas ao meu redor? Não o espírito de como eu obtenho mais conforto, como eu me. Eu, me apaz, é, eu, ah, como posso falar? Como eu me acomodo cada vez mais. Na medida que você tem pessoas que têm um legado, aí a sociedade pode melhorar. Eu não acredito em melhora política e social espontânea. Que do nada as coisas. Eu acredito em grandes homens. Se você pegar uma luta disso, é, para quem viu o filme do Steve Jobs, sabe? Ah, dois filmes, a Grande Aposta e o Steve Jobs, são filmes famosos. O espírito aristocrático, o monárquico, no sentido que eu estou falando, que é claro que é análogo, é, ele está presente na figura do Steve Jobs e no, nos caras do Grande Aposta. É o cara que chega e fala: Meu, eu truco. Truco 12, entendeu? Esse negócio tá falso, vou fazer a coisa. O cara da Pepsi ali no filme, pelo menos né, na narrativa do filme, é oligarquia total. Ah, tem o um grupo aqui, não vamos criar nada disruptivo demais. O cara fala: meu, vamos fazer o produto, vamos, vamos levar adiante. Então, o que, que, eu, o que, que eu diria para você em termos de sociedade? Nós, sem dúvida, vivemos uma crise de sentido aí ele é a regra que eu tinha pego. Nós, sem dúvida, vivemos uma crise de desestabilização moral e pessoal a, da nossa cultura. E nós precisamos desesperadamente de grandes líderes para fugir dessa, dessa crise. As nossas avenidas de formação de grandes líderes estão quebradas, estão erradas. Porque elas são boas, às vezes, para conteúdos técnicos, elas são boas, às vezes, para conteúdos pontuais. A gente tem, eu acho que, sei lá, se um cara quiser entender a, como investir melhor, vai ter caras bons, talvez não na avenida tradicional, mas novas, né? tantas que foram criadas, pô, o cara acha um negócio de conteúdo bom. Quero aprender um, um modo para criar uma empresa, pô, caracho. Então, para alguns conteúdos, sim. Mas, para formação integral, para formação completa do ser humano, a gente tem muita dificuldade de ter avenidas dessas. Hábitos, né? Formação de hábitos. Tanto que a gente está discutindo aqui o um negócio que o Jonathan lançou um livro, 12 regras, pá, explodiu o planeta. O <laughs> cara falou, meu, é, Andereto. As pessoas, meu Deus do céu, o que, que é isso? Que conhecimento, conhecimento obscuro, tal? Tem uma coisa uh -huh. incrível. E a gente está discutindo aqui, oh, pô, quanto tempo. A gente vê que tem realmente muita coisa por trás. Então, é, o que eu diria é que para impedir a crise atual da sociedade, eu acho que há uma decadência, assim, não em todos os aspectos, mas em alguns aspectos, a, só com a formação de líderes novos. Cara, eu vou te falar, é, eu tenho muito para pensar depois desse podcast, cara. De verdade, assim, você teve uma linha de raciocínio que você fez que foi muito importante. Vamos, vamos ter que conversar depois do episódio aqui, inclusive, cara. Muito, <laughs> muito importante mesmo, cara. Não, eu, papo sério, meu, não é brincadeira, eu, é, é realmente eu, importante. Eu, eu ainda eu tô virando aquele adulto que <coughs> sempre é. vou achar que o jovem é um problema o jovem não quer trabalhar o jovem quer ser TikTok isso, é um, isso e... não é o mal da velhice mas talvez é ser um ciclo cara porque pode eu já ser. vi a gente sempre o jovem hoje não quer mais trabalhar por exemplo não Aí cara você pega é notícias diferente. antigas os nossos pais falavam que a gente não queria trabalhar mas a gente ainda fazia faculdade o jovem de hoje mas é, então não, mas não cara, cara, é que isso não é papo isso? de velho ser papo de velho é pode ser papo de, de velho não deixa de ter errado é. Mas, o tempo é papo de velho também, porque você vai puxando notícias desde 1800 e pouco, tem notícias da galera falando isso. Pode ah, ser. os jovens de hoje não são mais amados. É, é. Pode ser que a gente tá velho pra nossa. É, o jovem tem de tudo, como sempre teve. Tem o Cara, isso aqui, ultra popular entre o jovem. Os caras estão lotando as palestras, estão loucos por isso. Um monte de. milhões de pessoas. Agora, tem outras tantas milhões de pessoas que querem saber de nada mesmo. Isso, isso é verdade. E mais velho. Tem gente que está lotando isso aqui e tem gente que tá, é não verdade. quer saber. Então, a divisão do homem é mais para quem quer amadurecer na, nas mais variadas idades. Amadurecer não é engraçado. A idade pode ajudar no amadurecimento? Sim. Pode ser que de a idade você amadureça. Mas pode ser que não. Pode ser que você vai passando a idade e você não amadurece. Aliás, você tem a famosa história da crise de meia-idade. Né? O cara é, desamadurece conforme o tempo vai passando. E você pode amadurecer muito para a sua idade, apesar da sua idade ser tenra. Então, o que eu diria para quem é jovem ou para quem está preocupado com a juventude é: nós temos que muito mais criar uma cultura para o jovem, buscar a excelência desde cedo. Falar, cara, sei lá, entra no jiu-jitsu, vai atrás do empreendedorismo, começa a ler a Bíblia, começa a lutar nas coisas, começa a ler livros, sabe? Faz Volta, faz o um negócio, aprende inglês, faz os, os hábitos produtivos e esquece que está novo demais para isso. Então, acho que a gente tem que começar a tirar esses, esses limitantes mentais, sabe? Ah, tô velho demais para isso. Não tem mais tempo para eu melhorar minha saúde. Não tem mais. Eu treino jiu-jitsu agora, tô velho. Entrei agora, Judou antes, depois de transitar pro jiu-jitsu. Entrei agora, depois de velho. Tá na idade. Ah, o outro cara tá com 20 anos. Pô, melhor ainda. Queria eu ter começado naquela idade. O cara começou a ler agora com cinco. Teve, Teve uma moça que mandou para mim. Tenho 62. Vou começar a ler. Tá ótimo. Tá ótimo. Imagina. É... Tanta gente não começou mais uhum. tarde. Então, tira o limitante da idade quando o assunto for. Melhorar a pessoa para baixo e para cima. Ah, meu filho tem só 13 anos. Cara, 13 anos? Uma baita idade. Já para pensar quantos, alguns hábitos simples. Juntar dinheiro, comecei a fazer com 13 anos. Pô, o cara é uma potência. É, ler, comecei com 13 anos. O cara começou a programar. Sei comecei lá, com a correr com 13 Comecei a programar com 13 anos. Com 22, o cara é um monstro. Então, eu acho que o fator idade... É, ele não é um fator determinante. Essa história do jovem é um revoltado, o jovem é um revolucionário, ele é um destruidor de tudo. É, isso é mais. <laughs> o, jovem é é, é, o jovem é um problema. O jovem é, é, é cara. <laughs> o jovem é jovem. Gente. É, o jovem é jovem e é muito do problema dele é, é esse, né? Ah, mas ah, eu acho que tem muito de propaganda nisso, sabe? Tem uhum. muito de propaganda. É, tem muita gente que está querendo vender para o jovem a irresponsabilidade mascarada de aproveita que tá lá. Veja, eu não sou a favor das pessoas... Eu não acho que o mundo do prazer... Que as pessoas deveriam não ter prazer na vida. Isso não faz sentido. Isso não é uma vida equilibrada. Mas é o prazer segundo a razão. É o prazer segundo uma ordem melhor. É, é, é direcionado. É, é direcionado para algo bom, sabe? Então, é o, o eu acho que o hedonismo atual... Ele é um mau conselho para os jovens que está sendo passado. Porque também, para os velhos, né? Porque não, quem que educou essa juventude? O professor e o pai não é o cara jovem que tá educando o próprio jovem. Pode crer. É, eu e o Lucas já, já entramos em debate falando assim, por exemplo, cabelo branco com estagiário e a gente para, pô, o cara, assim, o cara tem só 19 anos, o cara tem só 20 anos, tá tudo bem. Porque tipo, também é uma cobrança muito do cara mais velho, às vezes cobrando um cara que, tipo, meu, ele é jovem, tá tudo bem. Estão abertas as inscrições para a mentoria do meu milhão e você tem quatro motivos para fazer parte dessa turma. Aqui estão eles. 93% dos alunos passaram a gastar melhor o seu dinheiro, 98% dos alunos se sentem mais confiantes em investir o seu dinheiro, e 98% dos alunos consideram que investem melhor depois da mentoria. E 66% dos alunos passaram a ganhar mais dinheiro em somente três meses. Se você quer aprender a mesma metodologia que eu já ensinei para mais de 100 mil alunos e gerou esses resultados, essa turma é para você. A única coisa que você precisa fazer é tocar no botão abaixo e garantir a sua vaga. É, eu, eu tô inspirado demais, cara. Eu acho que... Olha só, o Guilherme falou... O Guilherme primeiro descreveu, cara, o que eu não conseguiria descrever dessa forma é, em relação a todas as empresas que eu vi ruir ao meu redor, cara. Todas que eu vi ruir, elas passaram por esse caminho, cara. Fóbia. Monarquia Chamou. heroica, depois monarquia mista, depois uma monarquia, república, aristocracia, depois oligarquia, depois democracia, cara. E você vai sucumbindo, sucumbindo, sucumbindo. E aí, se você, cara, não conseguir trazer esses líderes ao invés de mudar o regime político do negócio, porque são eles que vão mudar primeiro, e não o regime político, você não tem salvação mesmo, é. cara. E aí o Grêmio falou que, cara, que eu perguntei, né? Assim, ele foi mostrando sobre como a nossa sociedade vem de alguma forma. É, se depreciando ao longo do tempo, esse ciclo, que são ciclos, né? Um, o, o preço barato traz o preço caro, o preço caro traz o preço barato, são ciclos né? políticos, econômicos. Como sair disso? Onde a gente vai parar? E ele falou, cara, formando novos líderes, né? Então, realmente, assim, cara, eu, quando eu começo a pensar a cabeça dos jovens e o que eles defendem, o que eles criticam, não me parece com o que eu acredito a cabeça de líderes que vão transformar o mundo mesmo, cara. Você então, as críticas educa, que acontecem. Tem que educar o jovem, como então. que a gente pode formar essas pessoas? Porque são poucas pessoas que vão mudar o jogo. Não são todas, né? E formar essas pequenas pessoas muito raras e que vão causar estrago, cara, passa por você formar um movimento intelectual mesmo, cara. Como que o Jordan, de alguma forma, está fazendo, né? Olha, Guilherme, como faz para te encontrar nas redes sociais, cara? Eu tenho o meu site, guilhermefreire.net. Ele tem os links de todas as redes. É, eu tô no YouTube, Guilherme Freire. Estou no Instagram, Guilherme FCL Freire. Uh, são as minhas principais redes hoje. Ali no, no, é, no meu site tem também o link para o próximo evento que eu vou fazer, que é a Filosofia do Zero, que é um curso de filosofia partindo desde o, da base, né, desde o começo. E, e tem os links também para o meu grupo do Telegram e outros, outros canais de comunicação. Tá tudo na descrição, gente. Oi? tá tudo aqui na descrição. Beleza. E para quem quiser saber do Em Busca da Verdade, que é a sociedade clássica a formação de empresários. Uh, não tem online, ela é totalmente um a um. Uhum. A gente vai convidando as pessoas na. Mas pode mandar mensagem para mim no meu Instagram mesmo, Guilherme FCL Freire, porque a gente faz a, toda a, a seleção das pessoas, uma pessoa por pessoa, uma a uma, para manter o caráter artesanal dela. A gente já tem todo um trabalho na internet, é, mas é importante que algumas coisas tenham uma lógica um pouco diferente, né? Fugir, para não ficar tudo 100% no mundo online, né? Então, é, é, acho que é isso. Muito bom. Bom. Muito obrigado, Guilherme. E muito obrigado, turma. É isso aí. Não muito obrigado a né? vocês. Né? Não deixe de curtir o episódio, se inscrever aqui no canal. Esperamos vocês no nosso próximo episódio. Um grande abraço e tchau.